Boa tarde a todo mundo que tá aí já acompanhando e aos demais. Vai chamando a galera que hoje o conteúdo aí serve para tudo quanto é concurso. Tem formato no digital? Tem. Tem a parte de segurança e formação? Então vem comigo que hoje é conteúdo que serve para todo mundo que trabalha com essa parte. Olha só, a gente vai pegar algumas questões justamente nessa eminência, né, nessa autorização do edital para a gente poder. Bater as questões daquilo tudo que você tem, ver se você já está afiado e se você precisa direcionar mais aí sobre o universo de segurança e formação mas um formato aí bem tradicionalzinho de prova que a gente encontra. Então a gente vai falar bastante de malwares, polêmicas aí que a gente tem em algumas questões sobre esse universo e outras questõezinhas bem tranquilas, bem suaves que aparecem nas provas de modo geral, tá? Então o que a gente tem em mente justamente o universo de segurança da informação. Então a galera que já tá ali, né, o Renan já tá ali, o Rui já tá ali, né? Já deram o um salve ali. Ah, o nosso monitor hoje é o Miguel que está acompanhando vocês e ele vai jogar ali para vocês logo logo o link do material para que vocês possam estar e podendo aí pegar essas sessões. Enquanto isso, a gente vai dando aí esse hello, né? Esse salve aí pra galera que tá aí firme e forte já chegando. A galera vai chegando, o evento tá abrindo agora. Tem então muita gente ainda tá vendo a notificação agora do YouTube, né? Às vezes você acabou de chegar voltar o tra pro trabalho no ar do almoço, né? Tá lindo, no almocinho né? Aproveita ver a aula, o chefe tá lá, você tá de costas do chefe, ele não viu, e aí você tá assistindo, ó. Legal, né? A galera faz muito isso, rapaz cansei de ver. há muitos alunos relatando essa situação. Ah, eu estou estudando durante o trabalho, o chefe não vê, o chefe sai ao, ao troco de janela. Cara, tem muito disso. E muitos preferem ainda ficar no anonimato entre aspas, né? Preferem que os, as empresas, o chefe, não saibam que eles estão estudando para concursos. Por quê? Cara quanto menos pessoas souber da sua vida dos seus projetos melhor e mais feliz você vai ser então você tem que aproveitar e usar isso aí justamente a seu favor então trabalhar aí com essa dinâmica cara tava toda essa linha, né, trabalho, agora essa pandemia, esse caos, né, todo um, um rebuliço, olha a quantidade de edital que a gente teve, acho que foram os dois anos que mais tiveram editais de concurso abrindo, acho que desde o desde começo do Alfa, que a gente trabalha aí com o universo de concurso, nunca veio tanto concurso numa pegada só, ah, então é muito concurso que está acontecendo, e você aí tem que estar tá preparado para aproveitar essa leva que tá passando, se agarrar em pelo menos um, né? Então, vamos que vamos. Tem coisa aí pra caramba. Ó, oh, só pra ter uma noção, o efeito pandemia, olha só o nível da coisa. Hoje, agora, né? Agora há pouco acabou de passar o carteiro, entregar. Eu olhei e falei, pô... O cara, a pessoa com mais vida durante a pandemia, tirando a minha esposa e que estão comigo, é, foi o carteiro, rapaz. A pessoa com mais vida durante a pandemia foi o carteiro. Então imagina a sua situação, por mais, é, mais que os alunos até, rapaz, até mais que os alunos, porque no presencial a gente tá lá. Com a nos horários limite e tudo mais, por conta das restrições, que a gente teve. Então, também realmente, eu vi mais o carteiro que os alunos em algumas situações presencialmente. Ah, e, pô, até mais que a família, até mais que, a, tirando quem tá em casa, né? É mais do que o resto da família. Pô, carteira aí tá, tá frequente na vida, faz parte, né? Mas, bora lá brincar um pouquinho com a matéria de informática, que tem um universo, que é o um universo de segurança da informação. Eu vou falar lá a respeito dessa parte segurança, segurança da information, da informação. Quando a gente trabalha com segurança informação, o que que a gente busca? É argumentar, é, trabalhar dentro desse contexto. A parte de segurança informação, ela traz vários elementos. Que você acaba direcionando. Então, são dois formatos digitais tradicionais. Aquele que aborda a segurança de informação, pontualmente no edital. E aí, quando menciona a estrutura de segurança de informação, você acaba olhando lá para os princípios básicos de segurança de informação. Você olha para as ferramentas de proteção. Você olha para as situações como ferramentas. Você olha para os tipos de ataques que existem. Você olha para recursos de segurança que entram ali na parte de ferramenta, autenticação em múltiplos fatores e tudo mais, e tem aquele tópico que é a parte de malwares que pode vir aí explícita e sozinha. Então, há provas que vão apenas mencionar os malwares sem cobrar para você detalhes sobre os princípios, sem falar a respeito da integridade, confidencialidade, autenticidade, sem falar de ferramentas de proteção, meramente falando dos malwares mesmo. Então, são editais que você tem que se ajustar, adaptar aí, para que você estude o que é necessário. Então, aqui já é um direcionamento. Lembrando que a parte de segurança de informação, quando vem a, a sua base, a, o seu apoio, né, todo essa, esse contexto de segurança da informação, ele está apoiado numa necessidade que é a necessidade de comunicação. Por isso, quando você olha para a parte de segurança de informação, ela entende a ideia de que você está trocando dados. Ela não olha muito para a essência de guardar. Ah, eu tenho arquivos no meu computador. Aí a gente está falando mais das características de malwares que acabam abordando esse tipo de argumento. Os outros, vou falar para você a respeito de troca de dados, ou seja, a ideia de comunicação que está embutida essencialmente no universo de redes de computadores. Por isso que caminham juntas estas duas áreas da informática, que é a segurança da informação e a rede de comunicação, porque de um modo prático, em termos lá do universo acadêmico, a galera estuda a segurança e formação dentro da matéria de redes. Então, a importância dela aí para a sua preparação, para o ajuste de todo esse universo, desse contexto. Tá bom? Então, a galera já vai se acomodando por ali, vai deixando o likezinho padrão aí, já pra gente ter aquele E eu tô esperando só, basicamente, ali o Miguel achar o link ali do material pra galera poder ter o link no chat também, depois, pra alinhar tudo certinho, tá bom? Então só cuidado com essa base, ok? Enquanto isso, deixa eu dar uma olhada aqui e ver se a nossa... O pessoal lá do estúdio mandou alguma coisa também, mas a princípio tá ali, ok, né? Acho que tá ali a Louise, tá, tá de boa, não tem nada dela aí hoje, né? Ela que está acompanhando a gente ali dos estúdios. Na verdade ela tá lá... A Louise tá no Rio ou tá em São Paulo? Tá no Rio, né? Ela tá no Rio. É, rapaz, tem gente, tudo que eu até canto. Às vezes você tá vendo uma transmissão. Eu sou em Cascavel, o cara que tá cuidando da transmissão tá lá em Fortaleza, às vezes é o contrário, e assim vai, tá? Esse é o universo da rede de comunicação que a gente tem, aí. beleza? Então bora lá. Uh, quem não pegou aí no material, lembra? Acessa a área do Alfa ali, vai nas parte de eventos. E do lado do chat ali, quando você acessar o vídeo da aula dentro do, da página de eventos do Alfa, dentro dessas aulas, você tem a, a aba ali do ladinho com o chat e troca a abinha, tem lá o link do download né, Para você baixar o materialzinho, beleza? Então, faz parte aí de todo esse contexto. Olhando a primeira questão aí na tela. Então, vou falar aí de elementos relativos à segurança, começando a falar de malwares. Assinale a alternativa que apresenta o um arquivo malicioso que permite que o computador do criminoso acesse remotamente o outro computador, obtenha os dados confidenciais da vítima e os envie para o outro ou para o mesmo criminoso. Hum. Então tem aqui um arquivo malicioso. Eu vou executar esse arquivo. Esse arquivo, ele vai... Acessar remotamente outro computador. Então, ele permite que alguém acesse outro computador, e esse outro computador pode ser o um computador-alvo aí, o seu, né? quem executou esse elemento. E a ideia de acessar remotamente pode ser ligada a, basicamente, elementos como o backdoor. Que é você permitir o acesso futuro ao ambiente? Então, backdoor vai oferecer para você essa dinâmica. O outro cara que traz essa linha de raciocínio de acesso remoto são os bots. Então, quando você pega lá o bot, você também está pensando em um acesso remoto futuramente. Aí você olha para as alternativas nenhuma delas traz isso. Qual que é o problema? Ah, o ORM é uma estrutura bem parecida com o bot, né? Pois é. Mas o Cavaleiro de Troia também é uma estrutura que, na sua essência, é muito parecida com o Backdoor. Então, eis o ponto crítico, né? E aí, ele fala em outra situação, enviar dados confidenciais da vítima para outro computador, para outra pessoa. Aí, essa ideia de capturar dados e enviar para terceiros é uma característica dos spywares. E o que logra aí é um spyware. Então, um programa aí que acessa Ah, mas ele não acessa remotamente, né? É Aí que tá. Você começa a fazer as eliminações. Você fala assim, pô, o que ele captura dados e envia para outro. Mas ele não é um programa para fazer o acesso remoto ao computador. Então, já eliminamos ele, não pode ser ele, porque ele não atende às duas situações que foi da foram dadas na questão. O que, que é o sniffer? O sniffer é uma hour, é uma pessoa, é um ataque, é uma técnica, é um ato. Então, ele pode ser atribuído a várias situações. Tá, mas qual que é a essência do sniffer? Sniffer... É escutar a rede, é ficar monitorando a comunicação, o tráfego de dados que ocorre pela rede de computadores. Então, essa é a ideia do Sniffer, essa é a definição que ele vai propor aí para você em termos de captura de dados. Então, pode ser até atribuído a um usuário? Pode. Pode ser atribuído a um malware? Também. Pode ser atribuído a um ataque? Então, é um pouco mais amplo né? a usabilidade do termo. Sniffer. Cavalo de Troia. Bom, o Cavalo de Troia é um malware que você vai executar ele. Ele precisa, ele depende da de execução. Ele se passa por alguma coisa que você precisa. Uh, ele abre portas do seu computador. Ele pode conter qualquer outro malware. Inclusive, o mais comumente batido aí nas provas uh, é trazer o Cavalo de Troia. Principalmente se for pegar uma banca aí tipo CESP. Cara, a CS, ela bate muito a ideia de que quem tem o Cavalo de Troia... A principal malware dentro do calor de Troy seria o spyware, né? o programa de espião, o que fica bem alinhadinho aqui com a tua questão, né? O ARM é um malware que controla remotamente o computador do usuário e quando ele faz esse controle remoto, ele vai estar tá usando o teu computador principalmente como meio para se espalhar pela rede. Então ele vai usar o teu computador para espalhar outras cópias, normalmente por e-mail, mas o principal canal é a rede de comunicação. Então, não é muito o foco do Worm capturar dados pessoais da vítima, mas se espalhar, usar o seu computador. Então, a ideia de acesso remoto é mais característica, bem como do bot. A ideia do bot é mais do acesso remoto, a utilizar mais essa estrutura do que capturar dados confidenciais. Engenharia social também é um pouco mais amplo. Engenharia social é a chamada arte de enganar. É né? a tentativa de você... Uh Induzir as pessoas a fazerem coisas que elas normalmente não fariam, né? Em sua consciência e tudo mais, é você enganar realmente as pessoas a fornecerem dados que você está buscando. E é basicamente isso, tá? A engenharia social ataca as pessoas. A fragilidade das pessoas em fornecer os dados, em fazer coisas que não deveriam. Então, se você for começar a olhar pelas alternativas, é meio que um, um caminho que você tem que fazer eliminando. E você percebe que a que mais alinha aos termos citados, ainda a que te dá mais possibilidade para isso, é o cavalo de Troia. Então você vai chegar ali, e vai falar: "Pô, o cavalo de Troia é o malware que vai permitir essa situaçãozinha". Tanto que a banca deu ele como a resposta para você, beleza? Então correta a alternativa C. E o Miguel já colocou ali no chat para vocês o link do material. Uhum. Então tá aí para vocês baixarem, quem não baixou ainda. Já vai lá, pega o materialzinho pra gente trabalhar. Cara, tem aluno que só fica pegando, esperando os eventos para poder pegar material e cair fora, né? Já viram disso? O cara uh, ele aparece aí nos eventos só para pegar material e depois se manda, né? Nem assiste a aula. Fala, pô, que tipo, né? O cara não assiste, nem viu o conteúdo nem nada. O cara acha que só ali esse exercício é o suficiente. Cara, a ideia dessas aulas é a gente pegar a partir do exercício conceitos que são relevantes e importantes para você na prática. Então é aí que está a base para que você possa desenrolar essas questões, tá bom? Então muito cuidado com isso, como essa primeira questão, o cara sozinho vai falar, beleza, você tem uma interpretação, mas você viu que é uma questão bastante problemática. Ela não é uma questão muito clara, muito concisa, definida em termos de isso é, não é. Ela tem uma certa relutância. E isso tem acontecido muito nas provas ultimamente. Você tem que fazer essa argumentação e entender e definir onde que se aplica a determinados conceitos. Então, um certo cuidado com toda essa dinâmica. Beleza? Olhando aí para a próxima questão. Considere as características de pragas virtuais. Abaixo. Uh, in um, não se propaga. Ele está falando aí de uma praga que não se propaga ah, por meio da inclusão de cópias de si mesmo. Então, olha a maldade. O não, logo no começo da questão. Então essa expressão, ao colocar aí o não, ele dificulta um pouco a tua vida. Não, é só para é fazer o cara desatento cair na pegadinha, tá? Não se propaga por meio da inclusão de cópias de si mesmo. Em outros arquivos, olha a ênfase, em outros arquivos. Então não é só a questão da cópia desse, de, dele, mas é uma cópia em outros. O que acontece? Vamos lá por partes. Quem é que cria cópia de si mesmo? A expressão cópia de si mesmo, hoje, está muito comum aparecer tanto para o vírus, e aí é o cara que você acaba eliminando de cara, quanto para o homem que é o cara que você pensou primeiramente. Você fala, cria cópia de si mesmo o homem. Um Pois é. Só que o vírus é o cara que cria cópias em outros arquivos. O homem só cria cópia. Em outros arquivos é o vírus. Então, ali que está esse em outros, ele tem um peso muito importante para derrubar na pegadinha. Então, quem cria cópias si mesmo em outros é o vírus. o homem cria cópias em si mesmo sem entrar em outros arquivos. Tanto que ele vai complementar isso na questão, né? Ó. Em outros arquivos ou programas. Né? Mas sim, pela execução direta de suas cópias. Ou pela exploração de vulnerabilidades existentes em programas instalados. Pronto. Aí você viu que ele está falando exatamente do ORM. Porque está falando do cara que não entra em outros arquivos, mas pode estar criando cópias em si mesmo. Sim, o é que ele diz para você é que ele não cria cópias em outros, mas que tem a sua própria estrutura. Então, o ORM é o cara do item 1 aí. Item dois é um programa ou parte de um programa. Então, está dizendo que é algo que vai entrar dentro do código de um programa existente. Ou arquivo, né? Normalmente é malicioso, que se propaga, inserindo cópias mesmo, e se tornando parte. Olha aqui a ênfase. Tornando-se parte de outros programas ou arquivos. Bom, aqui está mais para o vírus, né? Então, primeiro lá para o segundo mais para o vírus. Para que possa se tornar ativo e dar continuidade ao processo de infecção, ele depende da execução do programa. Oh, de novo, reforçando que é o vírus que precisa ser executado para que o seu computador seja infectado. É preciso que o um programa já infectado seja executado. Perfeito, vamos do vírus aí. Aí vem com o item 3 ainda, né? Ah, tudo bem. Se bem que aqui você já respondeu a questão, né? Você viu que o primeiro é o warm, o segundo é o vírus. Já não tem o que pensar, né? Já não tem outra alternativa. Mas vamos na terceira só para tirar a prova real. É um programa projetado para monitorar as atividades de um sistema e enviar as informações coletadas para terceiros. Pode ser usado tanto de forma legítima quanto maliciosa. Então, sim. Aí ah, ele está falando: ó, o Spyware é um software que pode ser usado de forma legítima? Sim, isso já é outra questão de prova. O professor, que situações usaria o Spyware de forma legítima? Quando você pega o programa alicioso e instala no computador lá do seu filho, para ver o que ele anda conversando, com quem ele anda conversando, tá? o que ele anda vendo na internet. Isso é importante, é algo bastante relevante no dia a dia. Mas. Isso é visto como listo. É agora se foi uma pessoa maior de idade, a esposa tal, tá, não, não pode. Então tem que ter cuidado aí com a forma como você usa até certo ponto. A questão da empresa monitorar aí os seus funcionários? Sim, uma empresa pode estar monitorando seus funcionários e é muito comum isso ainda mais agora com a pandemia, tanto que teve vários editais que cresceram alguns itens que raramente eram ensinados em prova. exemplo. Falar aí de Meeting, falar aí de TeamViewer, Ndesk, falar de Zoom, que são ferramentas que basicamente ganharam mais conhecimento, popularidade na época da pandemia. Tanto que os preços foram revistos. Cara, uma conta do TeamViewer ou do Ndesk antes da pandemia era absurda. Era na casa de R$ 2.500 para uma empresa. Hoje você compra ela, né? Você compra, não, né? Porque é uma assinatura que você vai estar tá fazendo. Ela sai muito mais barata. Então você tem uma realidade bem diferente hoje no mercado por conta disso. Ah, hoje você paga na casa dos 30, 60 reais por usuário, né? um pouco mais, dependendo do que for pegar, ou menos. Então você tem aí justamente um ajuste à necessidade do mercado. A demanda aumentou, demanda alto, preço baixo. Cara, isso é fantástico. Claro, se for muito alto, o preço acaba subindo. Mas no setor de TI, normalmente isso não acontece quando é serviço. Porque a gente vai aumentando a quantidade de serviço. Quanto mais usuários de é serviço, mais baixo é o custo operacional. Então eu posso uh, ter aí, até por conta da, de, da demanda real, a demanda total, aí são outros cálculos que a gente faz. Mas você tem aí a oportunidade de muitos serviços disponíveis. Então, com essa dinâmica, você tem que observar como que ele vai estar tá trazendo para você essa ferramenta de forma lista. Então, uma empresa pode usar para monitorar? Pode. Mas por que eu falei nesses programas? Cara, o TeamViewer é muito comum as empresas falarem, beleza, você vai trabalhar de casa, mas você tem que deixar o TeamViewer aberto, nós vamos estar tá monitorando o teu computador. Em algumas situações, a empresa ainda fala para o funcionário, oh, você tem que deixar a câmera aberta lá no Meeting, no Zoom. Então, cara, por mais que a gente não vá falar com você o dia inteiro, não queremos nem ver você. Eu só preciso que você esteja lá no horário do teu ponto lá, você abre lá o ponto, né? Liga a câmera e tá lá trabalhando. Para quê? Porque a empresa possa fiscalizar. Ah, você está trabalhando, legal. Isso aí é muito comum das empresas que pagam por hora de serviço e não por produto entregue, né? Não por produtividade. Então aí está a dinâmica. A hora de serviço é a hora de serviço. As pessoas vão estar tá trabalhando. Então ela precisa disso, tá com a câmera lá ligada para ver se o cara está de fato trabalhando. Olha só que situação, que nível que a gente chega. Pois é, isso na pandemia, no mundo inteiro, foi algo que aconteceu. Tá? Tenho, conheço, tenho colegas que trabalham aí no Paraguai, e, cara, essa foi a dinâmica do Paraguai. fala cara, você pode estar em casa trabalhando, ainda mais que muitos funcionários eram do Brasil, então tava fechada a ponte. Tinha que trabalhar de casa gravando, com a câmera ligada, né? Basicamente. Por quê? Porque a empresa queria ver se ele estava ali naquele horário apto, disposto a trabalhar. Então tem algumas dinâmicas muito loucas, né? Mas faz parte. Então sim, a, o spyware tem essa concepção. E aí ele fala ainda que dependendo das situações e reações realizadas e o tipo de informação monitorada é do tipo que é feito. É só falando, ah, quando ele pode ser legítimo ou malicioso aí de modo geral Depende dessas situações. Então perfeito, confirmou aí para você a alternativa A está aí como a alternativa correta para esta dinâmica. Beleza, então cuidado aí com essa situação. E aí vem o, o Thiago sempre chegando aí, né? Sempre por aqui. É isso aí. Toda hora vai chegar com os frutos, né? A gente teve aí o resultado de bem. Uma galera, né, passando na prova de bem, feliz da vida, né? Comemorando e outros aguardando aí a próxima oportunidade que é a PCDF, cara. Isso tá. Bacana. Essa leva de concursos agora da área policial, principalmente aqueles que a gente tem o, o nosso core de alunos que acabam fazer, se preparando para todos esses de uma pancada só, né? Fazer PF, PRF, PCDF, fazer também o Depen, fazer algumas polícias civis com, na possibilidade, né, alcance deles, mas principalmente né, as outras aí citadas. E aí agora a gente teve né, esse lápis pô, saiu o PRF, Galera, foi lá, fez a prova da PRF, já saiu o resultado. Alguns já foram para a PF mais tranquilo, outros já foram lá, saiu o resultado, aí foram para a prova do DPEM mais tranquilo, ou aí já saiu o resultado, uh, foram para a prova agora na PCDF, então com aquela grana, pô, agora nunca. Sabe por que é importante isso? Você viu a quantidade de resistência que teve no DEPEM? Por quê? Porque foi no mesmo dia da prova prática da PRF. Então o cara que já tinha passado na PRF estava indo para o TAF. Ele não ia poder fazer a prova do DPEM. Então, já deu aí um monte de desistência na prova, né? Porque o cara não pôde comparecer, realmente, estava em outra prova. E a mesma coisa vai acontecer com a PCDF? Muito provavelmente. Porque vai ter etapas aí que vão coincidir, a galera vai ter que escolher entre continuar já naquele lá. Então, uh, essa leva de concursos agora, você vai ver muito menos alunos falando assim: pô, passei no concurso ABCD. Aí o cara vai dizer: passei no concurso tal. Estou nesse, estou naquele. Por quê? Porque, por conta das datas. Ainda que as provas objetivas não coincidiram, né? Por conta aí de todo o reajuste que a SESP teve que fazer para a galera poder estar tá fazendo as provas né, dentro das situações de oportunidade e disponibilidade de cada estado, principalmente. Então, toda o ajuste aí que a pandemia gerou. Bom, é só você lembrar, cara. A PCDF vai ser agora, dia 28, 27, 28, né? Porque são dois dias. Você vai ter a prova de agente escrivão em dois dias diferentes, né? Sábado e domingo. Cara, a. Olha só que situação. Era a prova de escrever a primeira prova quando começou a pandemia. Quando teve a primeira, o primeiro caso, o relato da pessoa que chegou ao Brasil e teve contaminação aqui no Brasil, fecha tudo. Pô, nem tinha ainda caso confirmado em Brasília e já tinham fechado tudo por conta do medo da pandemia. E aí hoje a gente está com os hospitais ainda meio que bastante atolados, por mais que tenha vacinação, e a galera está desenrolando as provas, está acontecendo. Como eu disse. O problema não é a prova, o problema é a logística da prova. O problema é a pessoa que vai ter que se deslocar da sua cidade para fazer uma prova, vai ter que ficar no hotel, vai ter que pegar um busão e aí vai estar tá a contaminação. Não é na prova. O dia da prova é o que menos tem contaminação. Você senta lá, fica lá de máscara, distante um do outro, lá bonitinho, quietinho, sem muita euforia. Agora toda a dinâmica, você vai comer o café da manhã no hotel, você vai estar tá lá, pô, é complicado. São poucas os locais que seguem a risca né, todas as normas. De vamos dizer saneamento, né? mas de prevenção, aí a contaminação, então só cuidado aí com essa dinâmica. E agora você tem mais provas e provas aproveitando aí toda essa dinâmica de reajuste de datas. Tá bom, então olha aí a terceira questão. Todo mundo já pegou ali o link do material, Miguel já soltou ali para vocês. Então, bora lá. É um programa que se aloca como um arquivo no computador da vítima. Na maioria dos. Dos programas vai ter isso. É, a maioria vai ter. Mas o que acontece? Existem situações em que você vai ter malwares, que são chamados malwares do tipo fileless. O que é um malware fileless? Um fileless é aquele malware que não tem dentro da sua estrutura a ideia de arquivo, de fato. Ele normalmente vai estar em configurações, registro do sistema, algo do gênero, mas ele não tem aí arquivo. Tá? Por isso fileless dentro da sua definição. Então só fazendo paralelo aí, né? Ele tem o intuito de roubar informações como senhas. Opa, já veio com algo muito importante, o malware, né? Que tem a intenção de roubar senhas, logins e qualquer outros dados pessoais, sigilosos ou não, que sejam mantidos aí no computador da vítima. Quem é o malware que tem por interesse fazer esse tipo de captura de dados? Aí vem aquela jogada, Horny, nem certo tá escrito esse negócio. Ox também nem tá escrito certo esse negócio. Troja Horse, tá escrito certo. Mas vamos por partes. Epwer, nada a ver. Keylogger. Opa, esse aqui vai ser quando a questão seria a resposta, mas o que desgraça é essa jacar? É, não tem, nem existe essa desgraça. Não. É Hijacker. A jaca não. A jaca é a jaca, é o que ele quis dizer. Então aqui na alternativa E, esse cara torna impossível você marcar a alternativa E. Logo, por eliminação, de novo, é aquela situação, você tem que eliminar. E só lhe resta a alternativa C. Olha só o nível da coisa. Você teve que ir eliminando e falando, pô, a alternativa C é a única possibilidade. Por quê? Lembra que eu falei antes? O cavalo de Troia é um malware que contém outros malwares. E aí, dentro do cavalo de Troia, eu posso ter o Spyware, que seria de fato essa ideia do programa que quer capturar dados do usuário? A definição mais correta seria colocar aí o Spyware. Mas não tem ele puro na alternativa. Você então marca o quê? Você vai marcar aquilo mais próximo à ideia do spyware, que é o malware que pode conter ele dentro da sua estrutura. Então, quarta é a alternativa C. Cara, eu, sim, tenho uma certa relutância com esse tipo de questão, mas daí tá aí, é o tipo de questão que apareceu na prova e tem aparecido bastante tá, nas provas em relação a esse comparativo, tá bom? Questão de número 4 aí do seu material. Então, o que acontece? A tabela abaixo apresenta um resumo comparativo das ações maliciosas mais comuns de quatro tipos de códigos maliciosos, representados, desculpa, pelas colunas numeradas de 1 a 4. De acordo com a figura, assinale o que é aí, Cara. Um? Cara, essa questão aqui eu acho bastante problemática e complexa, porque ele traz aqui alguns elementos lá da tabela do CERTBR, do Comitê Gestor de Internet Brasil, onde você tem lá a parte do Antispam.br, que traz aí bastante coisa de segurança, né? Qual é o problema desse signário? A tabela não reflete os conceitos exatos que traz lá na, no material, tá? A tabela é inconsistente com o próprio material. E eles fizeram a questão com base na tabela. Então temos que ter um certo cuidado nessa a dinâmica de uso. Como funciona? Ele vai falar aqui para você: ó. o malware 1, ele altera e remove arquivos. Tá. Quem altera outros arquivos é o vírus. Beleza? Você já consegue ter essa concepção. O cavalo de Troia, ele contém outros arquivos. Ele não fica alterando os outros que já estão no seu computador. Quem consome grande quantidade de recurso? Cara, o cavalo de Troia pode estar tá consumindo recurso? Pode. Um vírus pode estar tá consumindo recurso? Pode. Né? Quais são os outros nomes que ele cita aí? Uh, o cavalo de Troia, o Worm, o Vírus, Spyware, quem mais aqui? Só esses, né? Tá. Então eu diria assim, que desses aí, quem mais conceitualmente vai falar em consumir recursos é o Worm. O Worm é que vai consumir grande quantidade de recurso. Por que o Worm? Ele consome rede. Então, é um dos indícios para você poder dizer, olha, eu acho que o meu computador foi contaminado por um worm. É porque a demanda de rede, a demanda de curso de rede está muito alta, ele está consumindo muita rede de computadores. Então aí você chega lá e fala, ah, legal, então os caras estão tá consumindo muita rede de computadores, vamos marcar o worm ali, beleza, mas vamos por partes. Eu posso dizer também que o worm, ele instala outros códigos maliciosos? Aí você fala, pô, isso aí está mais para cavalo de troia, né? Eu sei, mas lembra que eu falei que isso aqui é da tabela do CERT-BR que não faz muito sentido? Mas tá lá. Desfere ataques à internet. Opa, voltou pro Orme. Só isso aqui que não casa muito com o Arm, né? Procura se manter escondido, cara. O Worm, spyware, vírus, todos eles procuram se manter escondido. O detalhe é que o vírus você vai perceber que ele está lá quando ele executar, mas antes dele fazer a carga útil dele, vai estar tá aí justamente escondidinho. Né? E aí ele fala, ó, o vírus tá escondido. OK. Vamos ver o 3 ou 4, se bate aqui. Altera e remove arquivos. Putz. Aí você falou, pô, além do cavalo de troia do vírus, o cavalo de troia pode ser mencionado, porque o cavalo de troia pode ter um vírus dentro dele. Aí fala, furta informações sensíveis. Opa, falou em furtar informação sensível, é mais característico do spyware. Mas o cavalo de troia pode ter um spyware dentro dele. Aí vem a palavra-chave, instala outros códigos maliciosos. Pronto. É o cavalo de Troia é ele que instala outros programas maliciosos no computador. E aí lá ele fala: ó, furta informações sensíveis de novo do Spyware e procura se manter escondido de novo. O Spyware na brincadeira. Então, se a gente for analisar, né, o que que tem na alternativa B, cavalo vírus, ok, é o item 1. E tem 2, o homem, ok, né, tirando ali a parte de instalar outros códigos. E tem 3, o cavalo de Troia, tirando a parte aí de ser. Características dos malwares que ele contém, que seria o item 3, ali o alterar, a informações, isso aí é mais características de quem está dentro dele, não dele especificamente. Mas muitas provas recentes estão usando essa descrição, né? Trazendo o cavalo de Troia como cara que captura dados. Como malware. E o último spybot Bom, o Spyre estava mais tranquilo ali na hora de identificar quem era ele. Então, a B, de fato, dá para aceitar. Mas, cara, eu não concordo muito com essa questão, com a tabela em si, tá? A ideia da questão é por eliminação, não tem muito pra onde correr, mas a tabela em si não é lá a melhor forma de apresentar esses conceitos, tá bom? Questão de número 5. Um homem é capaz de executar uma cópia de si mesmo? Sim, o homem executa uma cópia dele mesmo, em outro sistema. O sistema seria outro computador tá? usando recurso explícito de execução remota, então ele vai estar tá lá remotamente no computador e ele vai estar tá criando problemas aí para esse computador. Sim, a ideia do ORM pode estar tá trazendo esse tipo de problema para o usuário que está utilizando ele. Deixa eu só colocar aqui a outra canetinha que daí eu fico um pouco mais fácil de enxergar onde é que tá. Só deixa eu trocar aqui e colocar. O vermelho, porque às vezes eu esqueço onde está meu mouse na tela. Então olha só. Então ele é capaz de executar uma cópia dele mesmo e criar cópias dele mesmo em outro computador? Sim. Lembra que o Warm é automático, então ele não precisa ser executado. Mas quando ele executa, não, tá, não foi você que executou, ele executou. Ah, ele colocou uma cópia dele mesmo? Sim, ele criou uma cópia dele para outro computador. E lá no outro computador, como ele é automático, ele vai estar executando lá também, sim. E aí ele vai usar recursos de execução remota, criar cópias dele mesmo, mandando por e-mail, é a forma mais comum, e no serviço de e-mail, lá do outro lado, utilizar recursos daquele serviço. Então sim, o homem ele traz aí o que você tem de recomendação, né, de característica, de modo direto. Então, correta a questão de número 5. Questão de número 6. A bomba lógica. Pô, professor, o que é uma bomba lógica? É ó, o time bomb. É um tipo de código malicioso embutido no malware que consegue fazer com que o computador trave ou se torne muito lento de forma a interromper o trabalho do usuário. Contudo, esse tipo de praga virtual não consegue eliminar os dados ou arquivos. Espera oh, lá! A ideia de bomba lógica. É um malware normalmente associado a um vírus, tá? Ele é normalmente um vírus do tipo Time Bomb, que só vai ter a carga útil sendo executada em determinado momento. tá? A parte de contaminação do bomba lógica ele já contaminou o computador. O que, que ele está esperando é o momento em que a carga útil dele vai ser executada, beleza? Então ele tem um código malicioso no mais. Ele pode fazer o seu computador travar, ficar lento ou interromper então, algum trabalho? Pode. Agora dizer que ele não consegue eliminar dos arquivos é errado, tá? Porque é um vírus. Então ele consegue sim eliminar os arquivos, apagar e tudo mais. O que define a ideia de bomba lógica é ele deixar um gatilho setado, uma definição para dizer quando ele vai causar o dano diretamente ao seu computador. Então é essa a ideia do vírus time bomb. Então é errada a questão por esse finalzinho aí que ele apresenta. Questão seguinte: um homem é um programa disfarçado que invade os sistemas com um único objetivo, publicidade. Cara, na melhor hipótese, se eu fosse colocar aqui nessa ideia de publicidade mais, eu diria que seria o adware. E não o Worm. Esse tipo de vírus, olha outro grande problema, aí vem a maldade, tá? Há questões principalmente de múltipla escolha em que a banca vai ponderar o vírus como malware, como assim, como sendo o grupo malware. Então vai dizer assim, ó, em vez de falar diretamente, ah, eu tenho lá a ideia de um malware tal, tal, de, de uma estrutura assim, assim assada, ela vai colocar para você a ideia de assim, um vírus do tipo tal. Cara, mas essa ideia de um vírus do tipo tal, na realidade, ela tá usando a definição de um homem, tá? Então cuidado, que o vírus ele pode aparecer como categoria mais ampla. Eu não acho muito ínico, correto isso, mas é por definições comerciais. É aquela ideia, conceito que em algum lugar na imprensa, alguém em determinado momento foi lá e disse uh, abertamente, ah aber também tal coisa, colocou num artigo, alguma coisa aí na internet. E lembrando qualquer postagem no um blog é visto como um artigo para Fins aí de prova, tá? Não um artigo científico, mas é um artigo que foi usado para publicar o conteúdo. Então ele traz essa definição em algumas situações. O que acontece é você aceitar isso como uma verdade ou não. E aí o problema das situações de prova. Ela só copia e coloca lá na questão. Então fala que o tipo de vírus aí de publicidade, quem traz muita ideia de malware de publicidade é o Adler tá? software que é um spyware e aí ele fala que ele é inofensivo e não causa nenhum problema para redes. Primeiro, há um com a contradição aqui, porque ele fala do worm. O worm é um malware inofensivo para a rede? Não. Porque o principal meio que o worm utiliza para se espalhar, para causar danos e tudo mais, causar dano fica estranho, né? Mas para se espalhar e acabar sobrecarregando é a rede. Então ali está a tua principal inconsistência. Você fala, pô, pera lá, não faz sentido isso com aquilo. E aí que tá o ponto que vai fazer você marcar a questão como errada. Próxima questão: Os programas desenvolvidos para monitorar a navegação dos usuários na web e exibir propagandas não solicitadas são denominados o quê? Bom, aqui veio naquela ideia, ó: programa que vai monitorar o usuário e enviar dados a respeito do interesse desse usuário. Na forma como ele fala aqui propagandas e tudo mais, monitorar né? navegação, seria o AdWord. Só que você olha para as alternativas e fala, cara, nenhuma das alternativas apresenta o adware. Por consequência, você vai marcar quem poderia ser. Ah, o adware é um tipo de spyware. Então, você vai marcar o spyware porque é onde que poderia entrar justamente o adware. Então Ele aparece para você como um programa espião. O ARM, ele é, cria cópias dele mesmo, se espalha pela rede... Exploit é um malware que explora falhas, então ele vai estar explorando falhas aí do computador, do usuário, dos seus programas e tudo mais que estão lá dentro. O Keylogger é um spyware também, mas que foca em capturar as teclas que o usuário digita. E ranswers? Ranswers são os queridinhos aí, né? Que estão praticamente tudo até prova ultimamente. Fala aí de um malware que captura dados do usuário e envia esses dados. Não, o ranswer. É o cara que vai entrar no teu computador, vai olhar para os arquivos do usuário, onde é que estejam, e vai criptografar esses arquivos. Com qual intenção? Com a intenção do usuário não poder mais acessar esses arquivos. E vai exigir um resgate, vai jogar lá, ó. Seguinte, se você quiser ver seus arquivos novamente, você vai ter que pagar tanto de resgate. Então eles vão cobrar esse resgate do usuário para que ele pague aí justamente para poder ter acesso aos seus arquivos. Então, esse é o ponto crítico, esse é o detalhe a respeito aí do ransom, Criptografar arquivos de usuário e exigir um resgate para tal. Então a ideia de elemento que ele traz é essa. Próxima questão. Um assistente de TI identificou o malware que atacou o seu computador como sendo do tipo Hansor, pois estava como, a princi como principal característica, né? Qual é a característica que tinha? Um malware citado aí pela questão. O pedido de resgate para liberar acesso ao computador, pronto, tá ali, né, na veia, acabei de falar disso. Ah, mostrar propagandas continuamente, abrindo janelas do navegador. Cara, cuidado. Aqui, a ideia de mostrar propaganda, você pode até ter pensado inicialmente no adware. O detalhe aqui é que ele fala abrindo janelas. Abrir janelas do computador do usuário? Quem vai fazer isso daí é o Pop-up. Então, pop-up são janelas que são abertas conforme você vai navegando na internet. Você passa em um lugar no site, você acessa um lugar do site, o pop-up ele é o cara que vai exibir essas janelas de propaganda. Os ad-blocks são propagandas que aparecem em CSS, em parte do conteúdo da própria página. Diferente do pop-up que abre uma nova janela. Tá? Muitas vezes essa janela não tem lá uma estrutura completa, para dificultar o teu uso. Mas a ideia de pop-up é mais chata, né? O controle do computador de forma remota, cara, aqui poderia falar do bot ou do arm, mas claramente do bot, né? Por quê? Por conta da simplicidade da afirmação. Então ele faz uma afirmação bem sucinta e simples. Ah, a captura da que controla o computador do usuário remotamente. Então você diretamente diria: "Ah, isso aí trata-se do carinha conhecido como bot". Sem muito Alarde, sem muita, muita diferenciação, complexidade aí nesse aspecto. Então, é nesse contexto que você diria: a modificação dos arquivos do sistema operacional para anular o seu uso. Cara, isso aí seria característica de um vírus. Alterar a estrutura do seu sistema, alterar a característica padrão dele para dificultar o uso ou inviabilizar o seu uso de fato. Então, uma característica que fala a respeito desse caso. E a alternativa é o uso de muitos recursos deixando seu computador lento. Bom, aí seria uma característica mais propensa ao worm, que é a ideia é de um malware que usa o computador do usuário para ficar se difundindo aí pela rede e a própria rede para ficar se espalhando. Com isso, ele acaba consumindo recursos computacionais do seu equipamento, fazendo com que ele possa ficar lento de fato. Então, ali seria para o worm. Questão de número 10. Um dos efeitos mais nocivos dos malwares que atacam a, os computadores é o que faz a captura do que é digitado no teclado do computador. Esse tipo de malware é conhecido como o que? Hum, questão dada para você, né? Perguntando aí qual é o malware que captura da, aquilo que o usuário digita, capturar o que você digita vai direto aí no Keylogger. Só que aí, de novo, você olha para as alternativas e fala: professor, não tem Keylogger, mas tem hardware, tem bot, tem backdoor. Ah, esse aí de clicar, não, cuidado. Vamos lá por partes. O bot. O bot é aquele malware que controla o computador do usuário remotamente e que vai usar o seu computador para outras situações. Exemplo, um ataque de negação de serviço, que é o mais comumente empregado nas provas, é falar desse cara. Ah, um, um malware que vai então fazer isso? Pois bem, então um malware que vai capturar, vai pegar os seus dados aí, usar o seu computador como um instrumento uh, de ataque dificultando o rastreamento do atacante original. Essa é a ideia dele. Pois, o Adware... Não, o Adware é um spyware, mas o Adware monitora o perfil do usuário, captura o que o usuário gosta de fazer, o que ele acessa, quando ele acessa, e vai mandar isso para terceiros. Né? Uma vez que ele é um spyware, então ele captura esses dados e envia esses dados para terceiros. O detalhe é justamente que esse cara não pega o que você digita necessariamente, né? Mas... Quem diga, pega o que você digita é o Keylogger. Que é um tipo de Spyware também. Então o Keylogger fica melhor ali. Não tem o Keylogger, isso vai marcar o Spyware. O Backdoor. O Backdoor é o um malware que abre portas. Ou que vai explorar essa vulnerabilidade. Né? Vai procurar essas brechas que existem no computador. Essas portas. E vai abrir as portas para que outro usuário. Ou outro programa. Acesse o seu computador remotamente. Em um momento mais oportuno. Essa é a ideia. Que traz aí para você o indivíduo conhecido como backdoor. O Trojan. Ele está falando do Trojan, né? O cavalo de Troia. Só que aqui ele está pegando uma particularidade do Trojan. Ele está identificando para você um Trojan que possui alguma coisa, né? Que possui um malware, que é o clicker. Hoje em dia não está tão comum falar do Trojan clicker, né? Por quê? A maioria dos sites não ganham dinheiro desta forma. Como assim? Que forma é essa, professor? Antigamente, para que os sites ganhassem dinheiro com propaganda, antes do YouTube né, ser aí a principal renda da galera na internet, ou outros momentos, né, o TikTok da vida, a galera aí com o Kawaii, etc. Mas o que interessa é como que se ganhava dinheiro, como se ganha ainda dinheiro na internet. Marketing, propaganda. Então, a principal renda do Google é com o marketing. Ele vive disso, basicamente, e outros serviços. Diferente da Amazon, que tem inúmeros um outros serviços onde a principal fonte de renda vende lá. Mas, você pega aí o Google. Ele vai vender esse serviço de propaganda de que maneira? Cara, ele vai exibir uma propaganda no site. Só que ele tem aí que fazer girar a máquina. Então, por que, que eu colocaria uma área com propaganda no meu site? Se alguém pagasse. Para que eu colocasse aquela propaganda? Então eu tenho que ter duas coisas. Eu tenho que ter uma área lá e um parceiro que vai estar exibindo essas propagandas, ou eu vou fazer que nem muitos youtubers fazem, que nem alguns Instagramers fazem, que é fazer parcerias diretas. Então, o cara que quer ter o produto divulgado entra em contato com o apresentador do conteúdo, e aí Fede, oh, você pode divulgar tantas vezes assim, assim, assado, tal, tá? vamos fazer uma parceria de marketing. Legal. Então, isso é uma forma de divulgar. A outra é mais indireta onde eu vou estar criando conteúdo de interesse, por isso tanta criação de conteúdo na internet, a galera querer trazer interesse de fato para aquilo, eu preciso trazer público, preciso mostrar algo que seja interessante, algo legal, bacana, ah, porque quanto mais gente estiver vendo, qualquer propaganda que eu exibir vai ser mais vista. E é basicamente como que funciona a mídia desde o seu início. Jornal. Pô, o jornal impresso no começo, as pessoas pagavam pelas notícias diretamente. Então não tinha muito essa questão de propaganda. Tinha aqueles que também pagavam para anunciar algo no jornal. Você tinha lá os classificados e tudo mais. Mas porque as pessoas que... Queriam saber algo, elas iriam lá na banca, iriam lá na. tipo uns paquímetros que tinha lá, né, nas gavetinhas na rua. Você chegava lá, qualquer moedinha, tirava do jornal. Você podia pegar vários jornais, tá? Podia ler. Era fraudável, mas a galera tinha uma certa consciência. Então a galera ia lá, pegava o jornalzinho e tal, pagava por aquela informação diretamente. Então essa era a fonte de renda do jornal. Depois a imprensa veio pro rádio, e aí no rádio eu simplesmente difundo o sinal. E as emissoras não têm parceria com o fabricante de equipamento. De modo que qualquer um que sintonizar vai estar tá recebendo um sinal broadcast. E aí é questão de informática, tá? Que é a forma do sinal ser transmitido a mesma informação para todos, broadcast. Então, quando ele transmitir aquilo lá, como é que o rádio iria faturar? Como é que o rádio iria ganhar dinheiro dessas pessoas? Ah, quem quisesse ouvir o rádio teria que pagar. Mas como é que eu vou controlar quem tá ouvindo e quem não está? Foram problemas com esse que fizeram a teoria lá do Tesla não vingar de você ter o acesso à rede elétrica, eletricidade, por meio sem fio. Ah, eu quero eletricidade sem fio. Ok, só como é que eu ia cobrar de você? Se você falar, não vou pagar. Eu não tenho como limitar o teu acesso àquilo. Era uma, um problema, uma limitação da época. Então a rede cabeada era mais fácil, lá corta o cabo. Então por isso que a forma aí da comunicação cabeada vingou né, muito mais. Mas aí tem outros problemas, que começam a evoluir as formas da mídia. Então o rádio, ele já foi o primeiro ali. Cara, vamos criar conteúdo de interesse, e aí a gente precisa ter o quê? Quem patrocina a brincadeira? Quem vai pagar para propaganda, para quem nos intervalos comerciais possa estar tá acessando um conteúdo aí que foi pago para ser exibido. Então é ali que começou a ganhar dinheiro o rádio, né, efetivamente, porque primeiro pessoa que quer ouvir rádio também. Tá, Uh, entendeu a motivação? Tem que querer o rádio para poder ter um conteúdo de interesse. Aí depois veio a TV, mudou a maneira de transmitir o conteúdo, mas a forma de negócio continuou a mesma. Eu tenho um conteúdo de interesse e eu vou estar tá recebendo por isso. A diferença é que rádio, TV, o próprio jornal, no começo, para que esses veículos de informação começassem a ganhar espaço no mercado, eles tiveram que fazer parceria com o governo para que o governo financiasse parte disso. Porque eles estariam levando entretenimento à população, e aí vem aqueles subsídios do governo para toda essa brincadeira. Agora, com a internet, os sites não têm essa mesma oportunidade. Já mudou bastante a brincadeira. E aí o site ele precisa ter propaganda. Aí surgiram ferramentas como o Google para ser um motor de busca, para buscar coisas. Ah, imagina o cara investindo lá, fala, vamos criar uma ferramenta de busca na internet. Para buscar os conteúdos, tá? O que a gente ganha com isso? No começo eles não viram assim como uma possibilidade, mas como a ideia de resolver o um problema. Localizar conteúdo na imensidão que é a internet. Divulga o conteúdo lá, vamos acessar aquele conteúdo. Então, criaram as de busca. Depois eles falaram que tá aí agora, como é que a gente faz? Aí eles começaram a focar nessa parte de propaganda. Que área é justamente propaganda? Então hoje como que funciona a propaganda dentro do Google? Basicamente, o Google ele tem as ferramentas de propaganda para quem quer comprar e para quem quer ganhar dinheiro com ela. Ainda existe isso. Você fala, ah, eu quero ganhar dinheiro colocando lá no meu site a propaganda. Então você vai lá no teu site em uma determinada área e você vai colocar um pedaço do código do Google lá dentro, para que o Google tenha acesso àquela parte do teu site e consiga exibir alguma coisa ali dentro. Só que aí, como é que você que disponibilizou esse espaço para o Google vai receber? Você vai receber pela quantidade de pessoas que assistem, que acessam o seu site e clicam naquela propaganda. Então, quantas pessoas acessarem o seu site, clicarem na propaganda, aí você recebe. Não adianta nada a pessoa acessar o seu site e você dizer, ah, eu tive milhões de acessos. O Google vai falar, cara, o site é teu, você poderia dizer para mim que teve 10 ou 1 milhão. É você que está me dizendo. Não é uma ferramenta padronizada, universal, que diz isso diferente aí quando a gente pega redes sociais por isso que teve algumas limitações aí das redes sociais por exemplo do próprio Instagram quando ele cortou lá a quantidade de curtidas de uma publicação por quê vamos aí para alguns elementos importantes quando você pega o um Instagram e fala assim ah no Instagram eu tenho lá seguidores mesma coisa de inscritos no YouTube tá eu tenho inscritos eu tenho seguidores tá sabia que isso é uma unidade medida que não reflete muita coisa quem é inscrito? Seguidores? A gente compra. o professor, compra? Compra. Quando você faz publicidade no YouTube, quando você faz publicidade no Instagram, você ganha seguidores. Porque as pessoas seguem. Elas clicam lá, ah, vou seguir também. As pessoas seguem só pra poder ver foto da pessoa, falar, ah, a mina que eu, que eu vi lá na balada, nem sei, a amiga da amiga da amiga da amiga da fulana, eu vou lá adiciono. As pessoas adicionam todo mundo nas redes sociais. No próprio YouTube, a pessoa sai se inscrevendo tudo quanto é canal. Então As pessoas são inscritas em várias coisas. Agora eu pergunto: seja já deu uma filtrada, lá, dá uma lida, dá uma limpada lá no teus canal? Quantos canais você segue? Vamos ver se aqui tem. Deixa eu abrir aqui meu YouTube. YouTube, início, beleza. Ah, início. Esse aqui é o início. Tá, Não é... é que na versão do tablet ele acabou de atualizar agora. Eu queria ver outra coisa. Hum, meu canal não, o Sinal premium não. Seus dados no YouTube tem alguma coisa aqui? Biblioteca ah, tá aqui, ó, inscrições lá embaixo. Inscrições, beleza. Canais em que eu sou inscrito tem aqui, de aumentar a listinha. Um, dois, três, quatro. Aí tem alguns aqui que apareceu que eu nem sabia que eu estava inscrito nesses canal. Olha só que maravilha! Vá aparecer uns pair de canal lá, mas não tem tanto assim não. Ah, é, achei que ia ter mais, mas eu tenho aqui, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 canais. 15 canais inscrito. Aí eu pergunto quantos você é inscrito, né? Dá uma olhada ali quantos canais você tá inscrito de modo geral. Agora eu pergunto quantos desses você viu recentemente? Por exemplo, eu tava olhando aqui, pô, tem uns canais aqui que eu tava escrito ali que, pô, vai uma era que eu não, não fico acompanhando. Até porque não são canais pra acompanhar. Mas tá lá, Tiesto, AVC, uh, Jazz, né? Mas tá ali. A Vit, né? O uh, Brasil, também faz tempo que eu não olho lá o que os caras postam. O que que eu tô acompanhando basicamente? O Dofa do Evandro, são os canais que eu tô acompanhando. O do, do, do Guetta mesmo também não, faz, faz tempo que eu não sigo. O do Metafora não faz tempo que eu não assisto. Cara, a maioria desses canais eu não tô olhando o conteúdo faz uma era. E aí? Pô, eu tô inscrito. Então é essa a grande jogada. Você não tá acompanhando a maioria dos canais. Então, inscrito não é uma coisa muito relativa hoje pra essas redes. Agora, as curtidas, aí era mais relevante. Porque quando você publicava algo. Quantidade de pessoas que iam lá visualizar e curtir aquilo, opa, aquilo lá já era interessante para a publicidade. Então, porque ele mostra de fato a interação. Claro, tem outro elemento que mostra mais, que é o engajamento, que é a quantidade de pessoas que ficam ali numa mesma publicação interagindo de fato com ela. Ah, isso aí é mais a questão de analisar o a tua força dos teus seguidores, como é que você interage com eles tudo mais, o quão relevante você é. Quanto mais engajamento, mais. Uh, é maior relacionamento que você tem com seus seguidores. Mas só o fato das curtidas ali já revela o quanto as pessoas viram né, de fato e olhar, pô, eu achei legal isso aqui, bacana. Só que aí o que acontece? A dinâmica de conteúdo de propaganda ela é voltada nisso. Como as coisas são exibidas para você. Então tudo isso aí é conteúdo relativo? É, cada vez mais. Agora no Banco do Brasil isso aí faz parte da prova. Saber todas as partes de técnica de marketing e venda. Então a galera tem que estar tá acompanhando esse fluxo. E por que, que isso é importante? É o reflexo dessa questão do Troja Clicker. Quando ele fala para você, olha, eu tenho lá um site, e esse site ele ganha por cliques que a pessoa dá em cima curtidas que a pessoa dá eu vou criar uma ferramenta, um programa, uma macro, pode ser feita também assim mas criar um, uma ferramenta, um bot, algo do gênero, que sai clicando na propaganda. Então é uma, um, como se fosse um robozinho que abre o site, clica, fecha, abre o site, clica, abre o site, flecha, clica, fica clicando na propaganda. Porque assim eu vou chegar para Google e falar, ah, Google, ó, você viu lá, deu tantos cliques, e você me paga centavos por clique, eu quero receber esse dinheiro. Então é a maneira como ele vai fazer isso. Diferente de quando eu pego uma rede social mais robusta, em que essa própria quantidade está lá explícita, e a pessoa vai ganhar com a propaganda. Fazendo a mais com a propaganda direta dela do que a propaganda que a rede social exibe ali dentro. Então há um, um desbalanceamento. A rede social hoje, ela, o Instagram estava perdendo dinheiro porque as pessoas estavam contratando mais os Instagrammers, né, vamos colocar assim, a, os influencers, do que o, o, o próprio Facebook né, como um todo para exibir a propaganda. Então, opa, eles estavam com um problema. A rede social deles não estava atendendo o negócio deles. Então eles mudaram a dinâmica nisso. Então por isso que não tem lá mais o curtir? É só por causa de tudo isso. Olha a complexidade que levou a tirar a quantidade de curtidas de uma postagem no Instagram. Então a quantidade de cliques é importante sim. E é a ideia do Roger Clicker. Era um malware que era utilizado para quê? Em vez de eu ficar só no meu computador. Para gerar de uma maneira mais real os cliques, eu criava um malware que ficava entrando nos computadores dos usuários e usando os computadores deles para ficar clicando nas propagandas. E aí a gente ganhava dinheiro com isso. Com esses cliques na propaganda, de modo geral. Beleza? Então, cuidado com essa dinâmica. Aqui, né, como eu falei antes, fica aí a lógica do Spyware, porque é o único que traz a ideia do cara que captura o que você digita, mas, né, a gente fez toda uma análise aí, mais... Uh, Representativa de como isso aí vai acabar influenciando outros segmentos e outros assuntos, de modo geral, para entender o próprio clique e a sua essência. Sim, ele existe e o porquê ele existe. Acabamos de falar, tá bom? Então, é nessa linha de raciocínio, nessa linha de trabalho que a gente tem. Olha a questão 11 aí. Um assistente usa um computador onde todos os softwares e seu webmail estão na configuração padrão. Ao receber uma mensagem de e-mail com o um arquivo anexo, anexado, né? baixou o arquivo no seu computador de forma que ele não foi executado. Então, ó, ele baixou, mas não executou. Importante isso. Nem pelo assistente, nem por qualquer mecanismo automático, ou seja, também não foi executado automaticamente. Então, não houve a execução do indivíduo aí dentro dessa dinâmica. Aí ele fala: se esse arquivo que ele baixou, o né, um arquivo anexado, ele contiver um vírus. O que acontece? Qual que é a análise que a gente vai ter? Se esse arquivo contiver um vírus. Aí ah, ele fala: a caixa de entrada do webmail, primeiramente aqui você tem que o Webmail é a interface web, está acessando o um site do assistente? Foi contaminada? Não. Assim, que o e-mail foi recebido? Não. Tua caixa de entrada lá tem o um e-mail, né, problemático? Tá lá o anexo com malware, mas ela tá funcionando normalmente. Assim, ela tá com a potencial ameaça dentro dela, mas ela não tá contaminada de tal modo que ela possa prejudicar você só por você abrir outro e-mail ou a própria ferramenta de e-mail, tá? Alternativa B, o contador do assistente foi contaminado assim que o e-mail foi aberto? Não, cara, o vírus aqui é uma questão sobre vírus, não é sobre o e-mail. O vírus é um malware que depende da execução do usuário. E ele frisou na questão que você não executou. Não houve qualquer execução, nem uma automática. E aí ele fala: o fato de abrir o e-mail vai contaminar o computador do usuário? Não. Você pode abrir o e-mail de boa, o computador não vai ser contaminado. Então, o foi aqui, errado. O computador assistente não foi contaminado. Porque o arquivo não foi executado. Perfeito, o arquivo não foi executado, então não está contaminado. O computador do assistente foi, de novo, contaminado assim que o arquivo foi gravado no disco. Cara, não. Ou seja, o fato de fazer download do vírus contaminou o computador? Não, porque o vírus é um malware que precisa ser executado para poder fazer a sua ação, o seu funcionamento. Então, foi aqui de novo errado. Todos os servidores e computadores por onde o arquivo passou foram infectados. Cara, não, ele tá lá, ele é uma potencial ameaça, mas ele tá lá quietinho, só vai dar problema se você for lá executar o desgraçado. Então a única correta alternativa é C. Perceba, essa questão ela reflete uma forma bem clássica de cobrar a estrutura de vírus nas provas, tá? Falar a respeito do serviço de e-mail, ou seja, cobrar a respeito do vírus de uma maneira indireta. Acredite, isso é comum tá? de ser colocado em provas de concurso. E aí você tem que ter o parâmetro de dizer: ó, seguinte, não. A ideia aí é que o vírus do computador não precisa, não irá contaminar, porque não foi executado. Pois o vírus precisa ser executado para entrar em funcionamento. Tá bom? Então, essa é a lógica que ele vai propor aí para você, a maneira como você deve resolver essa questão, portanto. E é clássica, tá? Aparece várias vezes em provas esse tipo de argumento. Então, questãozinha aí traz para você somente a alternativa C, tá? Questão 12. Questão 12 tem aí cinco itens para a gente afirmar verdadeiro ou falso. Ok. Analise verdadeiro ou falso. Rootkit é um malware que visa fraudar o acesso, logando em seu sistema como o perfil administrador. Bom, a ideia do rootkit é que ele vai usar privilégios de administrador, então ele tenta ter o um nível aí de administrador do teu computador, sim. Tá? Então ele traz essa ideia de modo geral. A outra situação que ele traz é para que todos os tipos de ataques possam ser executados. É, ele pode estar trazendo outros malwares dentro da sua concepção, sim, ele está trazendo isso. Smurf é um tipo de ataque, cara. Smurf, então, a primeira que é verdadeira. Pode ser um rootkit, sim, essa ideia, essa forma como ele está em situações básicas. Então, uh, ele está trazendo essa ideia. O Smurf é um tipo de ataque de negação de serviço parecido com o DDoS, que envia uma sequência de solicitações de ping. Então, o Smurf é literalmente lembrado dos Smurf. Né, que ficava incomodando a galera com um monte de conteúdo, o caramba. 4. E aí, ele é um tipo de ataque de negação de serviço? Sim. É só lembrar do filme dos Smurfs, lá o primeiro, que aparece lá um monte de bichinho no trabalho dele, ficando lá falando, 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 falando. Chegou no final do dia, tava doido, não aguentava mais ouvir a, a voz dele, dando aqueles bichinhos cantando lá. Pois é, essa é a ideia do ataque de Smurf. é sobrecarregar o serviço de tal modo que ele não aguente mais ficar ouvindo aquilo, tá? Uma sequência de solicitações de ping para o endereço do servidor broadcast, mas esse, por sua vez, encaminha as respostas de solicitações para o endereço do ritmo. Então, sim, um ataque de Smurf é um ataque de negação de serviço, é correto. E aí ele especifica como. Olha só o que ele vai falar para você. Ele vai funcionar indiretamente, tá? Professor, me explica direito esse negócio. Ó, funciona da seguinte maneira. Quando você pega o ataque de Smurf, ele vai ter um servidor como alvo, né? Só que ele não vai direto lá. Ele vai falar com outros computadores, fazendo ó, galera, seguinte, faz requisição lá pro cara. Ou faça o requisição. Pensa assim, deixa eu melhorar, pegar o exemplo da questão. Eu não tenho muitos equipamentos robustos que me auxilinha a derrubar um servidor mais robusto ainda. Mas eu tenho vários servidores meia boca. Então eu vou lá, pego esses servidores, que são sites, páginas, e mando uma requisição para eles. Só que eu altero o cabeçalho daquela requisição, de tal maneira que eu indique que a resposta para a requisição não deva ser feita para o meu computador, mas para o computador-alvo. Então, é requisito para um grupo de computadores algo, mandando eles responderem para outro equipamento, só que numa demanda muito maior. E aí eu vou sobrecarregar aquele cara, e aquele cara não vai saber que sou eu a origem do ataque, porque o conteúdo veio de outras demandas. Claro, esse tipo de ataque hoje é facilmente identificável pela maioria dos firewalls. Tá? Então, o firewall de computador ele consegue pegar isso aí com facilidade, né? Firewall de redes e tudo mais identificam sim ataques de negação de serviço simples e diretos. E aí detectam e evitam que o próprio computador faça o ataque Smurf. Então, ele já impede ali. Se porventura passar, porque o firewall era muito ruim, o alvo às vezes consegue bloquear, porque ele vai detectar que opa, isso aqui de fato não partiu daquele cara, a solicitação de acesso veio de alguma coisa terceirizada. Então é um ataque que é fácil de analisar, verificar, mas aqui a maneira descrita dele é um pouquinho mais avançada. Então correto, o item 2 aí. Item 3. DDoS, tem como objetivo Tornar um sistema, né, infraestrutura ou servidores indisponíveis, causando interrupção do serviço. Sim, a ideia de DDOS, na tradução literal, seria a deny, distribuído, né? Deny of service, ou negação de serviço distribuído, traduzindo, que seria a sobrecarga de um serviço ao ponto de que a demanda começasse a ser respondida com tipo, ah, não posso atender. Então, sim, a ideia é. Essa. E tem quatro. Phishing consiste no envio de mensagens de e-mail onde o cracker se passa por uma instituição legítima e confiável, induzindo a vítima a fornecer informações. Então, phishing ele consiste em mensagem. Sim, phishing é um e-mail ou um site onde que o invasor vai tentar se passar por algum serviço para que a vítima forneça dados pessoais. Bem tranquilinho, bem comum, verdadeiro também, o um item 4. Bom, você já viu que os quatro primeiros são verdadeiros, só pode ser a alternativa E, né? Então o é, último item também é verdadeiro. Mas vamos lá analisar ele. Ransomware é um conjunto de vírus malware, ficou estranho, esse negócio, mas muito bem, que é utilizado para sequestro de dados, onde a vítima tem todos os seus dados bloqueados, impedindo que o sistema possa ser utilizado até a realização do pagamento dos resgates. É isso, só um detalhe. O Hanswer, ele pode ser apresentado para você como um vírus ou ele também pode ser apresentado para você como um worm, Tá, então cuidado, porque o Rensor também pode ser o homem. Pode tá aí é a questão de prova que vai acabar batendo em cima de você comparando ele com essas circunstâncias. Mas o um Rensor pode ser um worm também. Tá, então questãozinha aí, verdadeira, todas elas. A alternativa e fica como a alternativa correta. Próxima questão. A respeito dos malwares, é correto afirmar que são o quê? Não, que são malwares diretamente. São dispositivos? Não. Então já eliminou o ativar e bem. São programas? São. tá? tranquilo, C, né? Basicamente desenvolvidos para corrigir problemas. Cara, um malware vai corrigir problemas. Então, quanto mais mal eu tiver no meu computador, melhor, né? Não, nada a ver. É um programa desenvolvido para executar ações danosas e atividades maliciosas em um computador. Perfeito. A ideia é de causar probleminhas. Uhum. Sobre a segurança de informações é incorreto. Eu detesto esse tipo de questão. Que pede para você dizer o que tá errado, né? Mas tudo bem, Por quê? dependendo da ordem da alternativa, você cai direto nela, e passa batido falando: pô, esse é aqui, e não é, é a Outra Cara, é foda, eu detesto esse tipo de questão. Não sei você, mas eu é ó, a, o conjunto de questões que tem maior índice de erro porque por falta de atenção. Tá, então, precisa muita atenção aí nessas questões. Tem banca que coloca esse tipo de questão com muita recorrência em provas. Tem outras que são mais light colocam tipo uma pergunta ou outra. Aí é de atenção mesmo. Mas tem banca que a prova inteira é isso a sinal é errada. Mas tudo bem. Malware é um termo genérico que abrange programas especificamente desenvolvidos para executar ações de proteção. De novo, proteção não. Então a gente queria errada, tá aí. É né? a primeira já de cara. Uh, Por quê? Malware não é uma ferramenta de proteção. Certificado digital é um arquivo eletrônico que contém dados de uma pessoa a, ou instituição, utilizados para comprovar a sua identidade. Perfeito. A ideia de certificação digital ela certifica digitalmente quem é a pessoa e que de fato ela. É quem diz ser. Então a certificação digital é para validar a autenticidade? Sim. Em primeira instância, a ideia de certificação digital surge com essa necessidade. Mas ela também é usada em outras situações. Ela pode ser usada, né, ou a chave pública e privada aí de um certificado digital podem ser usadas numa criptografia que visa sigilo dos dados, né, não somente a identidade. Então tem outros usos. Então é verdadeiro, ele cria a errada, né? A única errada está ativada. se aqui está falso, que é o que ele cria, e as outras são verdadeiras. A B, verdadeira e a C. A senha, ou password, é um dos métodos mais utilizados na internet e em sistemas computacionais para autenticar um usuário, com o objetivo de garantir que o usuário é o usuário legítimo. Cara, aqui é uma maldade. Senha é uma forma né, das, dos múltiplos fatores de autenticação aí. Para poder autenticar o usuário. A ideia de certificado digital é autenticar informação, sem autenticar o usuário, é que o usuário diga Ah, eu sou eu aqui, ó. beleza? Então eu estou me autenticando. Agora, o certificado digital é autenticar uma informação, dizer que a informação veio de fato daquela fonte, daquela origem, efetivamente. Tá bom? Então, ok. O cuidado, as bancas hoje elas estão falando a diferença entre autenticação e privilégios ou a ideia de permissões. Então, a permissão é uma coisa, a autenticação é outra. A verificação do que você pode ou não fazer é feita após a autenticação. A autenticação você vai fazer o quê? Isso vai dizer se você tem conta naquele site, sua autenticação naquela ferramenta. Tendo aí ele vai jogar lá para você a ideia de dizer aquele usuário que você está usando tem permissões de fazer A, B ou C. Então aí é outra situação, tá? Criptografia é o método utilizado para alterar os caracteres originais de uma mensagem por outros caracteres. Ocultando assim a mensagem original? É. Mesmo que você esteja usando a criptografia para autenticidade, ela vai fazer isso no meio do processo. Tá? Alterar, transformar os dados originais. Para dificultar justamente o entendimento deles e assim por diante. Então, também verdadeiro item D, só a mesma alternativa A, que era a errada. E aí, né, aqui nós temos três itens para fazer o quê? Para julgar tá, quais são verdadeiros e quais são falsos, né? Então, beleza. Primeiro item é: o claro, arme são ameaças? Sim. E possuem a característica de se auto-replicarem? Sim. O que permite que infectem uma grande quantidade de dispositivos em um curto tempo. Em curto tempo de uma rede de computadores, cara, é o principal meio de difusão do worm é a rede. E a maioria dos ransomwares hoje que estão no mercado e que ganham muitos, uh, que acabam atacando muitos computadores são aí justamente worms e é a forma como eles se difundem aí rapidamente. Um cavalo de troia é um tipo de ameaça que tem por característica se manter escondido. É em geral, para realizar espionagem de dados. Ó, batendo lá no cavalo de Troia, como sendo um malware que contém um, um, phishing, um spyware né, dentro dele, a ideia de espionagem. Esse tipo de ameaça se oculta em aplicativos, ó, que parecem ser inofensivos. Eu não gostei muito da forma dessa frase. Por quê? Ah, o cavalo de Troia, ele parece ser algo inofensivo. Não necessariamente que ele se oculta. A maneira como tá essa frase dá é entender que eu pego um programa que tá ali no teu computador e o cavalo de troia entra naquele cara. É isso. aí quem faz é o um vírus. O cavalo de troia ele já tem a sua ele tem uma casca que é feita para ele, né? Ah, é diferente um pouco a concepção. Justamente para enganar o usuário do computador que será infectado. Ah, a ideia por trás é enganar se passando por algo um verdadeiro, tá? mas vamos analisar aí as alternativas lá, né? O item 2 não está bem escrito, o item 1 um está certo. Se o item 1 um está certo, já não pode ser a alternativa A. Já não pode ser a alternativa B. Pode ser a alternativa D? Pode. A C também, né? Mas e a E? A E, a e fica no julgamento do item 2. Como é que a gente tira a prova real? Olha o item 3. Se o item 3 for correto... Cara, não tem como ser a C nem a D, então sobra só a E, e a gente parte pelo verdadeiro do item 2. Ransomware são softwares mal intencionados que, ao infectarem um dispositivo, são capazes de criptografar os dados do usuário, impedindo o seu acesso. Em seguida, as vítimas são orientadas sobre o que devem fazer para que consigam resgatar seus dados que foram sequestrados. Analisado, analisados os itens, podemos afirmar então que é verdadeiro o item 3. A ideia dele é criptografar e exigir um resgate. Como eu disse, o item sendo verdadeiro só pode ser a alternativa E, não tem como ser alguma das outras alternativas para falar a respeito desse cara. Então ele traz para você essa ideia, essa essência. Então, correta a alternativa E. Próxima questão: questão de número 16. Então quando ele traz aí para você a questão 16, ele pede assim: Segundo um autor. Cara, isso aqui é foda. Segundo Machado. Mas que Machado Tá? tem bibli... alguns editais que até colocam bibliografia para galera lá no edital e às vezes essa bibliografia está bem escondida né? são raros os editais hoje que são transparentes que dizem, olha as questões da prova serão com base na bibliografia tal, tal e tal né? então ele acaba trazendo aí algumas situações nesse sentido mas é muito bibliográfico tá? há uns programas de computadores que se duplicam e passam de um sistema para outro sem a necessidade de um arquivo hospedeiro, a fim de atacar um sistema qualquer e explorar uma vulnerabilidade específica. Nesse sistema se dá o nome do quê? Então ele está querendo fazer o quê? Se passar por outro, né? Explorar vulnerabilidades aí que tá. Quem se passa por outro? É a ideia do Trojan, tá? Agora se duplica é a ideia do Arm. A ideia de explorar a vulnerabilidade é a ideia do Worm. Então tá, tem dois pontos pro Worm e, e um ponto aí que caberia pro Cavalo de Troia, né? Ah, sem necessidade de hospedeiro, Mais um ponto pro Worm aí também, a fim de atacar o sistema. Então, ó, eu diria que pela pon pontuando aí cabe mais o Worm do que os outros, né? Porque ele traz mais características do Worm do que de outro malware. Cara, julgar questões de malwares em provas de concurso tem sido cada vez mais algo nesse formato. Algo na estrutura de você dizer assim: ah, o cara tá usando ali. Uh, pensa na legislação, quando você tá estudando leis. Cara, quando você estuda a lei, você tá dizendo assim: ó, oh, direito penal. Você não tá julgando a lei. Você não tá dizendo a ah, lei tal, isso e aquilo. Não, quando você julga lá um, uma pena, você vai julgar a intenção por trás. Você não assim, ah, o cara fez isso, isso, isso. Não, mas o que ele queria fazer? Ah, ele matou. Tá, mas ele vai ser julgado por matar meramente. Qual que era a intenção? Era matar ou matou sem querer? Era em defesa ou era por intenção ou por motivo fútil? O que, que era a intenção dele? É a mesma linha de assínio quando a gente começa a estudar o Orme, só que ele ainda fica um pouco mais vago do que ah, os Mowers fica um pouco mais vago do que o direito. porque O direito você tem ainda referências, tem doutrinas, mais e a parte de Mowers não tem. A parte de Mowers é a doutrina é a banca que traz alguma questão anterior e essa questão serve de base, cara. Nem a banca às vezes se, se reforça. Ao longo do tempo, você vai ver questões da banca se contrariando. É bem comum, principalmente nessa parte de malwares, questões que se contrariam. A hora ela diz uma coisa, depois ela diz, ah, isso, isso, isso. Falo, Pô, mas ao é contrário que você disse atrás. Então ela tem essa base. Por isso que a gente tem que seguir muito questões em cima do que a banca tem feito, principalmente nas provas mais recentes, para direcionar e entender. Ah, ela vai falar a respeito disso, disso, disso. Então, é pegadinha bem tradicional de prova falar a respeito dessas características. Tranquilo? Então questãozinha aqui, não tem muito pra onde correr, né? Foi, mas por eliminação, sobramos aí com a alternativa B e vai para a próxima questão. Os vírus de computadores. São softwares que prejudicam o computador, fazendo com que o mesmo fique lento ou até mesmo pare de funcionar. Oh. Você lembra que lá atrás a gente falou de questões que falavam, a ah, malware que prejudica o computador fica fazendo ele ficar lento ou, ou pare de funcionar, né? Pô, isso aí a gente falou que era característica de outro malware. E aí agora a questão no corpo da questão fala, ó, ah, o vírus é o cara que faz isso. Pô. Aí ele fala é um exemplo de vírus. É uma McAfee, Não, uma kef é antivírus. AVG é antivírus. Norton é antivírus. Então o único que aqui poderia ser por eliminação é o chameleon, que é a própria ideia de camaleão. Poderia dizer? Pelo nome, que esse chameleon é um malware, é um vírus do tipo. Meta... Né? Fugiu agora a palavra, né? Metamorfo. É... É... Mas é, seria metamorfo. Mas a ideia é de vírus que altera o seu próprio código-fonte. Fugiu agora a nomenclatura do, do negócio? Deu branco? Tá? Então o um vírus que altera o seu próprio código para dificultar a ação. Então um vírus mutante, meu. Né? Agora veio a palavra. Então já apareceu essa ideia de metamorfo. Já apareceu um mutante que é o mais comum, diga-se passagem, para o vírus que altera a sua própria estrutura, dificultando a, a sua localização. Né? O seu código-fonte fica difícil de ser rastreado pelos antivírus. Então aqui entra naquela ideia de você conhecer as ferramentas de segurança. Não só alguns dos milhares de nomes que existem no mercado. Né? Que aquilo é colocou a AVG, Norton. Aí você tem o Avast, você tem o Avira, você tem o Scan, né? o vírus Scan. Né? Então, cara, você tem uma galera de antivírus no mercado. Fora o Windows Defender da própria Microsoft, antigamente chamado Microsoft Security Essentials, então tem muito programa. Você tem quais são alguns, pelo menos, para ter uma noção. Ah, isso aí é uma ferramenta de proteção. Cara, tem questões de prova que são maldosas a esse nível. Joga lá, ah, quero ver o ranking dos antivírus. Ah, hoje quem tá como melhor antivírus é o Capersky. Ah, não, hoje é o Panda. Ah, aí de repente muda. Cara, isso é dinâmico. Cada um deles, em algum momento, vai estar tá melhor para alguma ação, para determinado caso. Então, isso é constantemente testado, verificado, e há uma mudança, uma dinâmica muito grande. Então, hoje. Dependendo da banca que você pegar, as ferramentas não vão bater só nisso. Elas vão falar do IDS, do IPS, falar de detalhes do FIRO, vão falar aí do FIRO de nova geração. Então você tem mais ferramentas, não é apenas o nome do programa. Agora, cobrar tipo eu acho mais concebível. Que você falar, eu tenho o anti malware Legal, funciona anti é essa. É o anti função do antispire é essa. IDS, função do IDS é essa. Então você está olhando agora para a definição do tipo de ferramenta que você tem. Agora decorar nome no dia a dia do comércio, aí essa é sacanagem de banca. É o cara querer que você decore produto, lista de produto. Não, né? Mas aqui é um exemplo desse tipo de questão. Então, por eliminação, ficou só o chameleon como base aí para a sua questão. Tranquilo? Próxima questãozinha. Aguinha aqui. A capacidade. De se esconder, permite que esse tipo de malware permaneça no sistema da vítima por meses, até mesmo anos, deixando que um hacker use o computador para o que bem entender. Mesmo uma máquina que não contém informações valiosas, o que é pouco comum, né? porque qualquer informação aí pode ser útil hoje em dia, ele ainda fala que o computador pode ser útil para produzir bitcoins, ou seja, as moedas digitais, aí, né? ainda mais agora que a gente está nessa pegado onde que várias fazendas de bitcoins estão sendo derrubadas aí lá na China a galera também tá que no, no sanhaço né querendo precisando ganhar dinheiro então tem um monte de fazenda de bitcoin lá que Cuidado, você vai às vezes olhar na internet, tem placa de vídeo sendo vendida presa de banana. Por quê? Porque é dessas fazendas de Bitcoin, é placa que já foi usada para minerar, ah, enviar spam, participar de ataque de DOS e outras maneiras, né? Embora essa aqui seja talvez a mais, mais comum e relevante aí hoje, né? Galera, infectar computadores dos outros, para fazer esses outros computadores minerar criptomoedas, o que dá um dinheirinho extra aí bacana né, para. Não ficar aí, não só tô usando o computador do cara, não estou sendo uma ameaça. Eu uso o computador da pessoa, a pessoa não sabe o que está acontecendo e tá de boa, né? Então tá muito comum esse tipo de situação. Mas tudo bem, essa definição de malware é denominada o quê? Pô, malware que permanece no sistema para usar o computador. Seria um worm, Tem aqui o um worm? Não. Então quem melhor que apresenta a ideia de usar o computador do usuário, explorar de vulnerabilidades, controlar esse computador é o rootkit. kit sim o root kit é o que melhor apresenta essa ideia na verdade o root kit é um conjunto de ferramentas ou malwares, que vão ser utilizados para fazer invasões e tudo mais e aí é nesse contexto efetivo que acabamos tendo ele como a ferramenta aí cara na prática muitos sistemas, o ataque direto a um sistema, é feito por rootkits. Tipo, ah, eu quero invadir um sistema lá da empresa. É então, uma forma de tenta, primeira tentativa direta é utilizando rootkits. Tá? É tentar ver quais são as vulnerabilidades, falhas daquela rede, daqueles uh, sistemas, tentando manualmente. Então esse é o primeiro passo que a galera utiliza nessa dinâmica. Tá? Mas aí é uma questão de ferramentas mesmo. Questão 19. Quanto à segurança da informação. Análise as afirmativas abaixo e assinale a correta. Spywares, mais conhecidos como antivírus. Quê? Spyware? Antivírus? Não, nada a ver, cara. Já tá errado. Então, isso aqui tá errado, isso aqui tá errado, isso aqui tá errado. Só sobrou a alternativa B. <laughs> Ó, vamos ver lá. Trojan é um tipo de programa malicioso que pode entrar em um computador disfarçado como um programa legítimo? Sim. Malwares são programas de computadores destinados a infiltrar-se em um sistema de computação de forma ilícita com o intuito de causar danos ou alterar informações ou roubá-las. Sim, também. Tá Bonitinho. Então, dois e três corretos, O item um errado. Alternativa correta é alternativa B, tá? Pô, essa questão parece besta, mas Passa batido na hora da prova. Porque se fosse são ação como antivírus, se você não parar para prestar atenção e deixar a leitura dinâmica conduzir, você acaba dizendo que era verdadeira. Então, muito cuidado. Tá? Antivírus é uma coisa, anti-malware antimauer é né, uma coisa, e spyware é outra. Não dá para dizer que uma coisa é a outra. Né? é Errada a questão. Bora. Ah, o item não é errado. Bora para o próximo. Qual é o software malicioso criado para gravar informações digitadas? Pô, falou gravar informação digitada, é o Keylogger. Então você vai reto lá no Keylogger. fala, ah, vou capturar o que o usuário digitou. Simples. Ah, e aí ele fala, fim de obter dados sigilosos e tudo mais. Ele tenta complementar a questão, mas já te deu a resposta aí falando a respeito do Keylogger. Tá? Os programinhas maliciosos do tipo Spyware que capturam um das do e enviam esses dados de usuário a terceiros. O spam é uma mensagem não solicitada enviada em massa, normalmente né, na, apresentada nas provas na forma de e-mail, só tem que lembrar que tem spam em redes sociais, seja em e-mail, seja é, em postagem, em rede social. Então existe uma dinâmica muito maior. Não é só em redes sociais que a gente tem aí a ideia, né, não é só em e-mail que a gente tem o spam tranquilo, Com então, cuidado para não cair em pegadinhas nesse quesito dentro das provas por conta de tipo de serviço. E depois o Faro, o Faro é uma ferramenta de segurança. Então quando eu coloquei para você o Faro, o Faro é um recurso de segurança da informação. E aí o Scan, cara, o Scan ele normalmente nas provas mais recentes, tem sido cobrado como a etapa de scan, o momento do scan de malware. O momento em que o malware vai escanear alguma coisa, normalmente portas da rede, um worm né, fazendo isso, procurando as vulnerabilidades daquele, daquela rede. Então aí é uma das situações onde que isso aparece, tá bom? Então só atenção aí nesse pré-requisito. Julgo o item relativo a procedimento de segurança de informação noções de vírus, worms e pragas virtuais. E procedimentos de backup. Tá bom, backup, né? É possível que um cavalo de Troia consiga fornecer ao atacante o acesso a uma determinada rede? Cara, se ele tá no teu computador, controlando teu computador, ele pode pegar e buscar dados do seu computador, como seu usuário senha, para que alguém ali, ao acessar, pegar esses dados, possa logar na rede? Pode, tranquilamente. Então é o tipo de situação que ele pode permitir, sim, a um ORM normalmente é o cara que já vai entrar na tua rede, ele já vai usar a tua rede como referência. Então cuidado para não confundir. O cavalo de Troia ele pode assumir o controle do teu computador, assim como o ORM. E se o cavalo de Troia assumir o controle do seu computador, o seu computador pode ser usado aí justamente para poder estar tá invadindo a rede como um todo. Algo bem, bastante comum aí de passagem na prática, tá bom? Uh, Os worms atuais exploram vulnerabilidades apenas em servidores de e-mail. Eles não conseguem explorar, por exemplo, servidores web. Claro, nada a ver. Né? Eles podem explorar vulnerabilidades de qualquer computador. Não é só de um ou de outro. É ah, errado. Então cuidado com isso. Um vírus polimórfico, outro nome aí do vírus mutante, é um vírus que muda cada infecção, não necessariamente pela infecção, né? Mas que ele muda constantemente. E isso impossibilita ou dificulta muito, tá? Esse impossibilitar é a intenção dele, não quer dizer que seja efetivo, tá? Impossibilitando a, a detecção da sua assinatura? Sim, a ideia dele é essa. Aí a gente acaba recorrendo a outros recursos, como heurística, como inteligência artificial, para poder tentar encontrar esse cara por conta da sua alteração de código, tá bom? Então muito cuidado aí com a dinâmica dele. Vírus de computadores podem ser definidos como quaisquer tipos de softwares maliciosos cuja finalidade é obter, modificar ou explorar informações privadas. Eles também podem modificar configurações de computadores e dar o controle de uma máquina a um hacker. Um dos tipos de vírus existentes é o Adware, cujo objetivo é, bom, olha só, ele falou do Adware como um tipo de vírus, cara. Mas tá bom, faz parte. Acontece, parece aí tipo de provas, tudo de é tipo, né? Mas vamos lá. A tornar inacessíveis os dados armazenados em equipamento utilizando-se para esse tipo de Criptografia. Cara, não é nem característica de um vírus na sua essência, né? Nem como característica de um hardware, muito menos do adware né? A ideia disso aqui, é de criptografar os dados, é do Ransom. Então, não, né? Manipular o tráfego de um site para direcionar os usuários a sites falsos com o objetivo de coletar dados pessoais e financeiros. Cara, aí tem duas coisas. A questão de manipular o tráfego de um site legítimo para outro falso, aqui seria o farming. Agora, a questão do site ser falso querendo capturar dados do usuário, aí é o phishing. Então, o phishing é a página ou e-mail falso que tenta capturar dados do usuário. O farm é o redirecionamento dessa galera para alguma outra página, que pode ser no caso do phishing, né? A alternativa C exibir uma grande quantidade de anúncios indesejáveis, sem a permissão do usuário. Bom, essa aí é que está mais alinhada com a ideia do Adware, de propaganda, né? Então, por enquanto, a C é a melhorzinha. Coletar tudo o que é digitado. Bom, digitado é um spyware, mas aí seria o Keylogger. Por, pelo usuário, com o objetivo de, de obter informações sigilosas. Então assim, quem está mais para o ador é a alternativa C. A alternativa D também é um spyware, mas um spyware do tipo Keylogger. Então ficamos aí com a alternativa C como resposta para a questão. Próxima questão. Os malwares são programas maliciosos cujo objetivo é roubar informações ou contaminar os computadores. O malware que tem a capacidade de se propagar pela rede. Pronto, falou em criar cópias de si mesmo pela rede, é o worm. Foi seco aí na questão, não tem nem segredo. Tá? Um dos efeitos mais nocivos dos malwares que atacam os computadores é o que faz a captura do que é digitado no teclado do computador. Esse tipo de malware é conhecido como... Ó, capturou o que você digita, professor, não tem ninguém aí. Pois é, tem o spyware. O certo seria logger Mas o que logger é um spyware? É, então, velho, não tem um, vai o um outro. Essa aqui está repetida, né? Sobre. Essa aqui tá. Não, não tá. parece que tá repetida, mas não tá não. Sobre os conceitos de proteção e segurança, julgue os itens a seguir. Vírus de macro. Tá? Professor, o que é um vírus de macro? Primeiro você tem que saber o que é uma macro. Uma macro. É uma regra criada para automatizar tarefas repetitivas. Muito comum o uso no Office, no Adobe também, no Adobe Photoshop tem o uso de macros e outras ferramentas. Agora, o vírus de macro é alguém que vai usar dessa estrutura que são as macros para conceber funcionalidades maliciosas. Tá? Então, lembra que uma macro, ela aceita programação. No Word, por exemplo, você pode usar o Visual Basic lá, ou o Visual Basic for Application, para programar alguma coisa. E um malware é um programa como outro qualquer. Então, se eu posso criar um programa dentro de uma macro, se eu criar um programa que cause danos, acabei de criar um vírus de um computador usando uma macro. Então, por isso que são chamados vírus de macro. Por quê? Eles são um exemplo clássico de que o usuário precisa executar o arquivo que está com a macro lá dentro, e aí ao executar essa macro, ou algum gatilho vinculado, né? Ela vai estar tá causando os problemas para os quais ela foi programada. Então a ideia aí é disso. Aí ele fala: ó, vírus de macro é um tipo específico de vírus escrito em linguagem de macro, não só o Visual Basic, né? mas que tem infectar arquivos manipulados por aplicativos que utilizam essa linguagem. Como por exemplo aqueles que compõem o Office, perfeito, é isso aí. Eu falei, tem outras ferramentas além do Office que traz esse tipo de concepção. São quantos itens? Três ou quatro itens? São quatro itens, né? Ah, desculpa, são três só. Uh, item dois. Hijacker é um programa capaz de armazenar a posição do cursor e a tela apresentada no monitor nos momentos em que o mouse é clicado. Não. Quem faz isso é o keylogger, ah, desculpa, o Screen screenlogger screen logger é que captura aquilo que você clica, tá? Onde você clica. O Hijacker é o cara que fixa páginas iniciais. Então o Hijacker funciona assim: você abre um site, qualquer, abre o um navegador, ele vai estar tá lá colocando uma página como página inicial. Você pode mudar isso das configurações, ele vai lá e coloca de novo. Você tira a página, ele coloca de novo. O Hijacker não é a página, mas quem coloca ela lá. Beleza? E tem dois então falsos e tem três. Firewall Pessoal, é um tipo específico de firewall que é utilizado para proteger um computador contra acessos não autorizados vindos da internet. Então, a ideia do firewall é monitorar as redes, permitindo ou negando o tráfego de dados entre elas. Então, sim, é justamente evitar que o conteúdo seja tomado. Então, verdadeiro, falso, verdadeiro, alternativa correta, alternativa D, 1 e 3 como itens corretos. Apenas 28. Sistemas informatizados requerem atenção especial quanto à segurança em relação a informações armazenadas. Nesse sentido, o sistema operacional Windows representa uma barreira protetora chamada firewall do Windows, que visa fazer o quê? Impedir que se abre e-mails? Bom, primeiro, um firewall em termos gerais, né, tradicionais, não consegue analisar conteúdo de e-mail. Tá? Ele não consegue dizer para você se o e-mail é falso, se não é, se tem vírus, não é isso, ele não consegue fazer. Ele vai utilizar o prompt de comando como interpretador de linhas de comando do sistema objetivando a identificação de vírus. Cara, não. Para monitorar a rede, tá? Sim, dependendo. é o FHIR? Pode configurar ele, né? Usando o terminal. Mas, cara, não. Não é ele quem age ali. Até a questão de interpretar comandos no um terminal, no Linux, quem faz isso é o Shell. No Windows, é o prompt de comando. Uh, ou o interpretador de comandos. Alternativa C. Detectar ou desativar qualquer vírus. Cara, não. Se um firewall identificar que tem um malware tentando passar pela rede, ele vai olhar de cara dizendo assim, ah, você é um vírus. Não, ele vai falar, cara, você não está de acordo com as regras. Tchau. Ah, não vai deixar passar, só isso. Ele vai identificar, rastrear, bloquear e ou impedir a entrada de abertura de e, a, a entrada e abertura. Cara, não, ele não consegue avaliar seu e-mail é em spam, não. Ele não consegue analisar isso. Tá, professor, mas então o que caixa de spam? Quem é que faz? O serviço de e-mail com o recurso anti-spam. Então anti-spam não tem nada a ver com o Firewall, tá? Muito cuidado com isso. A alternativa é a única que sobra, né? Função do Firewall, portanto, é monitorar e restringir as informações transmitidas entre o computador do usuário e uma rede com a internet, ou com a internet, impedindo o acesso de pessoas sem autorizações. Perfeito. A ideia é essa: monitorar a rede, o que passa, o que entra, o que sai dessa rede. É a função. Que ele vai proporcionar aí de modo geral. Então, ele traz essa ideia como essência, faz parte aí dele, esse universo. Então, um certo cuidado com essa dinâmica. Beleza? Então, ah, deixa eu ver aqui outra coisa. Tá. Nossa, nossa, o que o pessoal mandou aqui de avisos para gente aqui. Mas não é nada para nós aqui. Bora lá. Então, a alternativa. E qual a alternativa é? próxima? Firewall. de novo? Sim, ferramenta de segurança. São aplicativos de segurança? Bom, o Firewall, primeiramente, pode ser mencionado, apresentado para você como aplicativo de segurança. O Firewall pode ser apresentado como ferramenta, como hardware. A ideia dele é ser uma estrutura, um elemento de segurança que haja aí justamente na tua proteção na comunicação de rede. Então ele pode ser composto por hardware e ou software. Isso aqui tá OK, tá? Essa parte aqui de ser composto por hardware e ou software tá de boa. Ele tem como função principal proteger o computador de ataques, devido às suas funções, de, devido às suas limitações. Os FIROs não são usados como objetivo de controle de acesso à rede. Errado, ele monitora a rede, ele vai controlar o que entra e o que sai. Está então é errado, né? Ele olha para o que entra e o que sai. Agora, cuidado, o erro dele está na segunda parte. A primeira parte está linda, tá? O primeiro período é isso aí. A Faro pode ser um hardware, pode ser um software que vai ser utilizado aí de um modo geral, tá bom? Então cuidado aí com essa dinâmica na básica. Próxima questão. O que se refere aos sites de busca e pesquisa na internet, os conceitos de organização e de gerenciamento de arquivos e de pastas e aplicativos para segurança a informação do item, Firewall é uma excelente ferramenta destinada exclusivamente a monitorar o tráfego e a rede a... na rede e detectar alguns dos tipos de ataques. Ele não executa funções antes spoofing Cara, primeiro, vamos lá. O que é spoofing? Né? Aí vem a primeira colocação que você tem que analisar. O que é um spoofing? Segunda, a questão do exclusivamente aí que ele proporcionou para você. Então, primeiro detalhe: quando ele fala Faro é uma ferramenta, sim, software, hardware e tudo mais. Ela é exclusivamente de tráfego de rede? Não, tá? É onde que ele atua principalmente. Ele tem outras funções, mas ele olha principalmente para aquilo. Ah, ele pode ser usado para detectar ataques? Tá? Sim, também, né? Dentro da sua estrutura. Agora, o spoofing é um tipo de ataque. Spoofing é se passar é por outro usuário fingindo ser alguém que não é. Ou seja, quando eu mando para você algo, mas eu digo que foi outra pessoa que mandou, não eu. Então você vai receber achando que foi aquela pessoa. Mas quem viu fui eu. Então a ideia do spoofing é isso: é falsificar o remetente de uma informação, de uma mensagem. Seja como ela for. Tá? Cuidado para não confundir com o farm. A ideia é muito parecida. A diferença do phishing é eu mando para você e digo que foi o fulano, mas não foi. E do spoofing? Do farm é eu dizer para você que o conteúdo que você quer tá em um lugar que não tá. Então é o passar para você ir para um lugar diferente do que você estava querendo ir. Então é essa a ideia. O farm é dar uma informação errada. O spoofing é se passar por outro usuário, né? Se fingir um ser um remetente que não é. Então cuidado com a jogada, porque ele é um ataque e aí ele, até a própria menção ali fala: "Ah, ele ajuda a proteger contra alguns ataques, sim, inclusive é spoofing, né? o spoofing Ataque de spoofing. Agora faz, não executa errada. A questão aí. beleza? Questão seguinte, Deixa eu dar uma olhada aqui como é que vocês estão, minha gente. né Porque estava ali, né? A gente foi, bateu bastante questões, mas eu acabei não interagindo muito com vocês. Tem mais curtida do que. Ah, que maravilha! Então tá, tá né? Vamos ver aqui quem está acompanhando. O Rui tá ali, né? Firme e forte. A Rui Alexandre Duarte. A Patrícia está por ali também. O Marco Antônio está por ali acompanhando. O Thiago está sempre firme e forte aí nas aulas. Aproveitando as aulas do YouTube, sempre, né? me faz parte ah, do Eduardo. Tive tipo, que se perguntou antes ali que eu não tinha visto. Como eu limpo um home do Google Chrome? Como assim um home no Google Chrome? Você tá com um home no Google Chrome? É um home ou é um hijacker? Cuidado. Ah, é mais provável que seja um hijacker. E normalmente ele não fica no navegador. Tá? A maioria dos hijackers eles não ficam no navegador. Eles. Tem um programinha que está rodando lá no seu sistema operacional como outro programa qualquer, em segundo plano e que você não vê. Então você fecha o navegador, ele vai lá altera as propriedades do navegador de novo. Você reconfigura o navegador ou o hijacker vai lá altera de novo. Pode ser que seja isso, né, Eduardo? Que você tenha mencionado na ideia ali de modo geral. Então acabei pulando ali para batido, não vi que você tinha feito aquele argumento naquele questionamento de modo mais amplo, tá? Uhum. Show. Então, gente, bora lá. Qualquer dúvida, qualquer coisa que vocês tenham aí, a abrir, comentar e tudo mais, né? coloca ali no chat que eu tô de olho em vocês, tá bom? Vamos para a questão de número 31. Um dos procedimentos de segurança é fazer uso de firewall no computador. Sim, tá? Você tem o Faro do Windows, que é o Faro de host é ou Faro local, e você tem o Faro da rede, tá? Além de recomendável que ele seja atualizado, com certeza, o Faro deve ser atualizado frequentemente. Basicamente, quando você atualiza o Windows, você está atualizando o Faro também, né? Então ele faz parte das atualizações de um modo geral. Então, correta a questãozinha, é bem clean, bem direta. Próxima questão. O programa utilizado para proteger um computador contra acessos não autorizados vindos da internet é, pô, falou em acesso via rede, está falando do firewall. Então está falando aí justamente da parede de fogo. Aquele o Worm é o problema, o Spyware é o problema e Google Drive é a ideia de armazenamento na nuvem. Tem nada a ver aí com o que ele está perguntando a questão, diga se passagem. Próxima. A Lamp tem uma empresa autônoma de programação e se preocupa muito com a segurança da rede local. Para impedir uma tentativa de acesso à sua rede a partir de hosts externos, o senhor que quer host? Host é um dispositivo conectado na rede. Então, isso é um host, é um dispositivo que está lá conectado na rede. A galera que é viciada em CS na vida é, fala ah, para você, eu vou subir um host. Cara, todo equipamento na rede é um host. Então, cuidado quando você usa essa nomenclatura. Oriunda do universo dos jogos, porque você acaba errando algumas questões. Todo dispositivo conectado na rede é um host. Seja ele um tablet, seja ele um celular, seja ele um, um relógio, seja ele um outro computador, um servidor, é um host uma TV. Então é um dispositivo conectado na rede, é um dispositivo que vai ter endereçamento IP. Então, cuidado com a noção aí de nomes. Você, quando vai lá jogar, vai falar assim: quem que vai ser o servidor? Quem vai ser o host servidor daquela partida? É que daí os ferramentas, os jogos acabam generalizando, colocando o nome mais simples e comum, tá? Mas cuidado para não errar questão de prova por conta desse dia a dia, né? Que você acaba vendo. Então, a ideia é que ele vai estar tá usando aí qualquer tipo de vazão Aí ele vai usar o Faro para proteger contra esses acessos que tentam se passar pela rede. Tá? Falou em comunicação de rede, então a ferramenta de proteção é o Faro. Lembrando que, Faro e antivírus não se eliminam. Eu preciso dos dois e mais outras ferramentas de segurança de um modo geral. Então, você está trabalhando com a segurança em múltiplas camadas. Eu tenho vários níveis de segurança. Eu tenho o Firewall que vai se preocupar com a parte da rede de comunicação. Eu tenho o antivírus e outros anti-malwares que acabam se preocupando com o que eu tenho no meu computador, com o que eu vou fazer dentro do meu computador. E o Firewall também, dentro do computador, mas aquele Faro do meu computador está olhando também a rede. Toda a parte de comunicação com rede. Então a dinâmica de uso é em cima disso. São camadas, são cada um atuando num segmento dentro da informática para ajudar na proteção daquilo. É a mesma coisa que você pensar na segurança pública. Cara, você tem a Polícia Civil, você tem a Polícia Militar, você tem a Polícia Rodoviária, você tem a Polícia Rodoviária Estadual Federal, você tem a Polícia Rodoviária, você tem a Polícia Federal, você tem cada um atuando num nicho. E há muitas vezes operações conjuntas, né? Exato. Aí você pega né, operações da fronteira, juntamente com o exército. Então ali você agrega outras estruturas de segurança. Cada uma tem a sua área de atuação. Mas podem existir alguns momentos em que você vai encontrar uma, algum recurso que está com um conglomerado de recursos independentes trabalhando em conjuntos. Por exemplo, um. Uma UTM. Bom, uma UTM é uma central de configuração de segurança, né? Uma central unificada de segurança, Wi Fire Treatment Manage. Então essa segurança central é um exemplo de uma operação né, da fronteira que nem a gente tem frequente aqui em Foz do Iguaçu, a operação Ágata, que daí pega Exército, pega pessoal da Receita Federal, pessoal da Polícia Federal, PRF, coloca todo mundo junto lá no posto e fala, ah, agora tudo que passa por aqui a gente está trabalhando junto. Então, são ferramentas que, independentemente, existem, têm as suas tarefas e que eu coloquei todas para trabalhar em conjunto numa operação. Então, ali eu estou trabalhando com a ideia. Dá um UTM. Mesma coisa que acontece quando você pega aí o computador. Você tem a própria central de segurança do Windows, pode ser dita uma UTM. Por quê? Porque você tem ali antivírus, anti né, de modo geral. Você tem a estrutura de spyware você tem a estrutura do firewall do Windows e outros recursos, né, como a central de controle dos pais, né. Então isso tudo faz parte dessa central de segurança unificada. Então cuidado com as terminologias aí ap apresentadas nas questões, tá bom? Então, correto, até a gente vai C, 34. Firewalls são aplicativos? São. Ah, professor, mas você falou que ele é Firewall pode ser hardware, pode ser software. Cara, esse tipo de afirmação é válida. Eu não preciso dizer toda vez que ele é um software e ou hardware, porque é uma tautologia. Se eu falar que ele é um software, tá valendo. Se você falar que é hardware, tá valendo. Se eu falar que é uma coisa ou outra, tá valendo. Se eu falar que é as duas, também tá valendo. Ah, então é a ideia de tautologia. Ele permite especificar diversas regras. Agora, se permite, já ficou perigoso. Você pode configurar, ele já tem, né? mas tudo bem. No entanto, eles não oferecem recursos de prevenção contra ataques de recursos de serviços. Ataque de recursos de serviço é o um ataque de DOS. E, aí, como eu mencionei lá atrás, é um dos ataques mais facilmente identificados pelo Faro hoje. Hoje, dificilmente o Faro não consegue olhar para um ataque de DOS. A maioria deles vai identificar que esse... Agora, se trata de um ataque de negação de serviço. Então, esse não é errado na questão, tá? O Firewall, aplicativo de segurança, que em alguns casos já estão integrados ao sistema operacional, tem a função de analisar o tráfego de informações ocorrido entre o computador e a internet. A ideia dele é entre redes. Lembrando que o computador da internet você tem uma comunicação pela rede. Da rede local, seu computador, com a internet, uma rede externa. Então, sim, é o momento em que o Faro irá atuar, é onde que ele vai estar tá trazendo as suas funcionalidades e a sua atuação. Tá bom? Próxima questão. Quanto aos mecanismos de segurança dentro da informática, sinal alternativo que se refere ao filtro anti-phishing. O filtro anti permite que você controle a execução de códigos Java ou JavaScript, tá? Não mais ou menos, né? Vamos lá. Então, o filtro anti o que que ele é? Primeiramente, antes de olhar para as alternativas, filtro anti é a ideia de um, uma lista. Cada site tem uma lista, cada, cada site, cada navegador, Firefox tem uma lista, Google Chrome tem uma lista. O ad também, os navegadores, eles têm uma lista. Cada um tem a sua. E toda vez que você tentar acessar um site, o navegador, antes de acessar o site, ele vai olhar na lista que ele tem. Se o site que você está querendo acessar está naquela lista. Essa lista é a lista das páginas potencialmente perigosas. Páginas que podem ser um conteúdo falso. E aí ele olha, se o site que você está querendo acessar está na lista, ele bloqueia e não deixa você acessar. E alerta, olha, a página que você quer acessar tem um conteúdo meio perigoso. E aí ele bloqueou o acesso. Se você quiser, você pode forçar o acesso ainda, tá? Mas ele, às é vezes, alerta fala, não, não vou demonstrar o conteúdo porque essa página é falsa. Então ele dá a ênfase a isso. Cada navegador tem a sua lista. É só isso que ele faz. Pô, é algo simples e básico assim? É. Porque phishing é uma página ou um e-mail falso que tenta se passar por um serviço confiável. Um phishing de e-mail, o teu navegador já não consegue analisar. Fala, ó, oh, esse e-mail é phishing. Então é, é um pouco mais complicado para ele, né? Quando você estiver usando o webmail, ele não vai conseguir chegar e falar: Olha, isso aqui é um ficha. Tá? Agora, o um site ele consegue ajustar e indicar ali para você: Ó, essa página é falsa. Então ele permite que você controle a execução do código JavaScript. Você pode decidir quando permitir a execução dos códigos e se eles serão executados temporariamente ou permanentemente? Cara, de modo geral. A parte de codificação, isso aqui é parte da configuração do navegador. Isso aí não faz parte do filtro anti-phishing. Você pode ir lá nas configurações de segurança do navegador e falar, olha, eu quero aceitar todo o código JavaScript, ou só aceitar JavaScript em páginas confiáveis, ou bloquear todo, né? Não aceitar códigos JavaScript. Não é muito não Não se recomenda, tá? Por quê? Cara, raros são sites que não usam JavaScript. Tá? 99% dos sites da internet usam JavaScript, desde campo de coisa simples, como você abrir um formulário lá e o formulário tem aquela opção: ah, esse campo é obrigatório. Isso aí já está usando JavaScript. Se você bloquear o uso, esse tipo de coisa não vai funcionar. E aí, ao tentar fazer preenchimento de formulário, se você deixar de preencher alguma coisa, vai dar erro. Então é por esse motivo né, e outras situações que ele precisa ser executado hum, meio que frequentemente. Já vem integrado a maioria dos navegadores. Sim, hoje a maioria dos navegadores tem filtro anti-phishing. E permite que você controle a exibição dos janelas pop-up. Não, aí é outra coisa, que também já é integrada. O filtro anti-pop-up. O filtro de pop-up, ou o bloqueador de pop-ups... Que é o nome mais antigo e corretamente empregado, ele já está presente em todos os navegadores. Tá? O bloqueador de pop-ups está presente nos navegadores. E lá com ele você pode aí justamente bloquear aí o conteúdo dos sites. Tá? Então, o bloqueador de pop-ups está presente. Mas isso aí não tem nada a ver com o filtro de phishing. Você pode optar por bloquear, liberar totalmente. Cara, quando bloqueia, aparece lá uma notificação bem sutil na barra de endereços dizendo: Ó, oh, tem um pop-up bloqueado, você quer liberar? É bem sutil, mas isso aí não tem nada a ver com phishing. Ah, ou anti-phishing, permitem um o bloqueio de sites conhecidos por apresentarem propagandas. Não, propaganda sozinha, não. E a determinação e a reputação dos sites que você acessa. Ah, determinada reputação, ok. Ele pode bloquear de acordo com a reputação. Ele já vem integrado a maioria dos navegadores? Já. Serve para aleitar o usuário quando uma página suspeita ser falsa e acessada? Sim. O usuário pode decidir então se quer acessá-la? Sim. Mesmo assim, ou navegar em outra página. Bom, a AD tá melhor do que a C. A C, qual que é o problema dela? Ah, ele fala que ele bloqueia o site por o site apresentar propaganda. Não. Tá? O AD é mais coesa, mais correta a verdade aí que ele tem na estrutura. Tá bom? Então, muito cuidado aí com essa situação. Uh, putz, quando vocês colocarem ali, às vezes a resposta, coloca o número da questão, que daí fica mais fácil eu voltar a qualquer coisa. Eles colocaram a ah, letra B, letra... Ah, qual que é o maior o na letra D, eu já não passei tanta questão ali, já que não sei qual que é que vocês estão julgando, tá bom? Uh, guarda municipal de canoas do, Rio do Sul, hum. rage né? aí forte, preparando pra guarda, bora lá. Questão 37. Conforme o CERT-BR, considere que há uma ação praticada via internet em que o golpista procura induzir uma pessoa a fornecer informações confidenciais ou a realizar um pagamento adiantado com a promessa de, de futuramente receber algum tipo de benefício. Esse golpe é o quê? Cara, cuidado. Olha o golpe que caiu na questão de informática. Uma fraude por antecipação de recursos. Isso aqui você está estudando lá no direito tá? E ele fala: "Pô, conforme o CERTBR, pior que tem lá essa definição, tá? Fraude de antecipação do recurso. É tipo basicamente o golpe do bilhete premiado. Ah, você você ganhou tanto, mas para você poder, para você poder retirar esse prêmio, você tem que fazer um depósito antes pra gente verificar tua conta ou algo do gênero". Então a fraude por antecipação do recurso. Você ganhar mais, promessas de você ganhar algum prêmio maior ou algum benefício, alguma coisa, mas somente se você fizer aí um pagamento antecipado. Então, Fraude de antecipação de recursos. Cara, olha o nível da coisa, né? Mas aparece na prova esse tipo de questão. Putz, sacanagem, né? Mas tá aí, uma questão de prova. Qual é o nome dado? Aos e-mails enviados para um grande número de pessoas, geralmente comerciais, ou seja, propaganda, e que não são requisitados. Cara, mensagem não solicitada, enviada em massa, é o spam. Então é uma mensagem que você envia para uma galera. Tá falando spam aí, justamente. Frequentemente, os usuários de correio eletrônico recebem mensagens contendo frases como: "Atualize seus dados bancários" ou então "Parabéns, você é um novo milionário", cujo objetivo é capturar informações como senhas de banco e demais informações pessoais para utilizá-las de maneira fraudulenta. Esse tipo de crime, que cresce em ritmo acelerado, é chamado de accounting, backdoor, download, phishing ou redirecting. Cara, a ideia de capturar dados pessoais é a ideia de phishing, né? que se passa por alguma coisa, algum serviço, alguma coisa, atualiza seus dados bancários, né? Se tentar se passar por um serviço verdadeiro para que o usuário forneça dados pessoais é o phishing. Tentar se passar por algo verdadeiro com a intenção que o usuário execute um programa, instale alguma coisa, é o cavalo de Troia, é o Trojan. Agora, se passar por algo verdadeiro para o usuário fornecer diretamente dados é o phishing, ok? Julgue o item relativo aos procedimentos de segurança da informação, vírus, armas e pragas virtuais e procedimentos de backup. Um ataque de rootkit é semelhante a um ataque de phishing, já que ambos exploram vulnerabilidades do sistema. Não. Primeiro, phishing não explora vulnerabilidades do sistema, ele explora basicamente vulnerabilidades do usuário não do sistema, porque ele é falso mesmo, é na cara dura, no sistema lá vai olhar, é falso. Mas o usuário, o usuário às vezes tem dificuldade em perceber isso, pois não sabe usar corretamente os recursos de segurança, né? Então, não, não tem nada a ver uma coisa com a outra. E aí por meio de engenharia social, tá, os objetivando conquistar a confiança do usuário. Ele está falando mais do phishing do que do rootkit aqui, tá? A rootkit é a parte de explorar a vulnerabilidade do sistema. O resto é do phishing. Ah, então errada a questão 40. 41. O nome da técnica de fraude online, que é utilizada por criminosos, os quais utilizam de armadilhas virtuais, como e-mail falso, website ou até mesmo mensagem, para roubar senhas de banco e demais informações pessoais, usando-as de maneira fraudulenta. Pô, de novo, técnica de fraude online para criar uma armadilha, como um e-mail ou site, para que o usuário, né, a partir de mensagens, forneça dados pessoais. Fornecer dados pessoais, ou... Phishing. Ele não está falando de um programa que captura os dados, que daí seria o Keylogger. Ele tá falando de fazer o usuário fornecer os dados numa interação, uma mensagem com ele, tá? E aí o usuário acaba mandando dados que não deveria mandar. Então, isso está falando do phishing e a sua característica. Próxima questãozinha. Atualmente. Um internauta que exerce a função de guarda civil municipal da prefeitura de niterói deve se preocupar com os aspectos de segurança e informação na internet particularmente pela ocorrência de fraudes uma delas ocorre quando um golpista tenta obter dados pessoais de terceiros de seu usuário, de um usuário dados pessoais e de financeiros desculpa de um usuário pela utilização combinada de meios técnicos e engenharia social conforme o exemplo a seguir eles tentam se passar pela comunicação oficial de uma instituição conhecida, como um banco, uma empresa ou um site popular. Bom, aqui é muito comum, né, isso. Procuram atrair a atenção do usuários, seja por curiosidade, por caridade ou pela possibilidade de obter alguma vantagem financeira. A caridade vai mais na ideia lá de filantropia e tal, né? informa que a não execução dos procedimentos descritos pode acarretar em sérias consequências, como a inscrição em serviço de proteção crédito, cancelamento de cadastro, pagamento de imposto, cancelamento de uma conta bancária ou de cartão de crédito. A fraude conhecida descrita conhecida como, cara, tá falando do phishing, tá? O ox, na verdade, é que ele cometeu um, um de onde que nem existe, né? Ficou com o warming ah, e tudo mais. Isso aqui não tem, isso aqui nem existe. Então o warming é uma coisa, o ox é um boato, ah, os spoofing, ok? Mas ele tentou colocar onde um em tudo aqui, né, cara? Nada a ver. Então você tem aí o spoofing, que é falsificar o remetente. Phishing, que é a ideia de tentar obter esses dados. O warming é um malware e o ox é um boato, né? Uma... Normalmente é um tipo de spam works. Né? Aquela ideia de boato, mensagem no seu estado, enviada em massa e assim por diante. Com relação ao site de busca Google. E aos aplicativos de segurança da informação e aos procedimentos de backup julgue. O software antivírus, após sua instalação e configuração, não necessita ser atualizado pelo fabricante, pois já contém uma lista de assaturas válidas e consegue eliminar todas as formas de vírus. Cara, nada a ver. O antivírus tem que estar atualizado constantemente, frequentemente, todo dia de preferência. Embora a Microsoft lança duas vezes por semana, né? Mas toda terça-feira, no mínimo, toda terça-feira atualize o seu Windows, tá? Hum. Então é bom ir lá e atualizar. É toda terça-feira no mínimo, vai lá e manda o Windows atualizar, beleza? Porque é o dia que vem o maior número de atualizações relevantes. A segunda terça-feira do mês é a mais, é a que tem mais coisas, tá? É a que a Microsoft manda mais atualizações dentro do Windows. Então ela tem data, sim, para fazer essas atualizações. Então 43, errada, 44. Um técnico, essa aqui são quantos itens? Um, dois, três, quatro, quatro itens. É, essa aqui fica mais fácil, né? Eu gosto dessa aqui que só tem quatro. Tem quatro itens, mas tem dois só verdadeiros que você consegue eliminar com facilidade. Mas bora lá. Primeiro item. Uh, vamos primeiro ler a questão, né? Um técnico tentou instalar uma aplicação no seu computador. Mas o antivírus impediu, mostrando uma mensagem. Parece eu aqui. Cara, ah, meus antivírus bloqueiam metade dos meus aplicativos. Que o programa era legítimo, mas que poderia ser usado por criminosos para danificar o computador. É, tipo assim, o meu com o meu programa, tá? Esse programa que eu uso aqui no, no relógio para trocar a tela e tal. No antivírus lá na AVG ele não deixava executar. No AVG não, no MacF. Então, tá, vamos lá. A Criminosos para danificar o computador furtar dados pessoais. Analisando que as perdas que poderiam ser causadas pela execução do software seriam menores que as perdas pela não execução, então, ó, eu perderia menos perdas executando ele, porque ele é necessário, do que não executar. O técnico pensou nas seguintes possibilidades para instalar o software. Incluir o software na lista de execução do antivírus é necessário, do contrário, ele não executa. Tá? Se o antivírus travou, na hora que você instalar, você vai ter que colocar lá antivírus. Me instala porque eu preciso. Ele está julgando aqui ó. É mais interessante executar do que não executar. Então faz antivírus. Foda-se você. Eu quero executar o programa. Beleza. Ou seja, na lista de programas com antivírus não deverá verificar. Ok, verdadeiro. É uma necessidade muito comum. Mudar o nome do software não vai adiantar porra nenhuma. Tá. Então não adianta mudar o nome. Ele vai continuar lá sendo barrado porque o antivírus não olha para o nome. É um falso item 2. Com isso, a gente já vai eliminando aqui algumas questões, né? Você olha para isso aqui, isso aqui você já eliminou. Sobra só A, B e C. Desativar ou pausar o antivírus? É uma possibilidade. Se você desabilitar o antivírus, na hora que for tentar instalar o programa, o antivírus não vai incomodar você. Ou seja, pelo tempo necessário para instalar e usar. Beleza colocar o antivírus em modo de verificação apenas o um disco rígido, de forma que ele não seja ativado quando perceber que o possível malware é carregado na memória. Cara, quando você instalar o programa, ele vai se instalar no teu computador. E ele falou lá que ele queria instalar e utilizar esse cara, então não. Até porque não tem como ser, né? Porque se o item 3 é verdadeiro, o 4 não pode ser. Então só sobra a alternativa B aí como resposta válida para isso tudo aí, tá bom? Próxima questãozinha aí pra gente fechar. O melhor dos softwares de proteção... É o nosso bom senso. Exato. É O usuário consciente é o melhor antivírus que a gente tem. Ah, mas isso... Como isso não vende no mercado, né? Você vender treinamento, a pessoa saber se proteger e tudo mais. Precisamos de soluções mais precisas e robustas. Sabendo disso, qual destas alternativas não é usada para proteção? Rapaz, sacana essa. Por quê? Bom, McAfee, ok, você sabe que é um antivírus. Então, se você sabe que o McAfee é um antivírus, você já eliminou a alternativa E. Ah, e não, né? D. E aí? Pô, sobrou lá o E7 e o HW Monitor Pro. Você fala, ah, E7 é a estrutura de um elemento chamado E7, né? Um antivírus. E HW? HW é uma ferramenta paga para você analisar o hardware do seu computador. Então ela vai ver o desempenho aí justamente qual o hardware que você tem, como que ele está trabalhando. Então a alternativa C não é uma ferramenta de proteção. Olha o nível da questão de prova. Perguntando qual é a ferramenta de proteção que você vai ter. Qual que é e qual que não é. Mas, pô, jogou umas questãozinhas meio pesadas. Essa aqui era legal porque você sabendo o McAfee ali, pelo menos, que é um dos nomes que você precisa conhecer, né? O McAfee. Uh, você eliminava a alternativa D e, com isso, você teria que julgar, a pelo menos, a alternativa A ou C. né? Mas, querendo ou não, é uma questãozinha maldosa. Ô, oh, questãozinha sem vergonha, né? Então, a galera aí que tá acompanhando, né? O Wade, ah, o JP também. Ah, nossa, meu Deus, vocês colocam cada nome ali, gente. Como é que eu vou ler o nome de vocês, né? O cara colocou o, o, o Seixo Maru, porra, velho. Os, os viciados em Naruto aí, cara. Naruto? Maru é do Rio, não também não é. Não, ah, o Seixumaru, o cara não lembro de onde que era. Ah, eu sei que eu já vi, né? Não é do Hunter, x Hunter versus Hunter, é de algum anime, tá? Então o cara coloca os nomes aí que Deus do livre. Aí não ajuda muito ainda, coloca tudo junto, Mendado. Ah, nossa, nosso Santos ali também, né? O rei está ali firme e forte. Então, a galera aí que estava acompanhando, acompanhou, lembre-se. O YouTube para poder ficar avisando você da aula. Tem que estar tá inscrito tem que estar tá lá com o sininho ativado para todas as notificações e tem que curtir. Aparecer o videozinho de aula, tem que abrir, tem que curtir, assistir um pouquinho lá, pelo menos, para que toda vez ele mostre para você. não, vai acontecer que nem aquilo que eu falei para você. Ó, tenho lá 15 canais que eu sigo, que eu estou inscrito aqui. Quantos desse aqui me mostra notificação? Um, dois. O do Alfa e do Evandro. É os que mostram notificação. O resto nem aparece notificação. Por quê? Porque os outros eu acabo não curtindo e tudo mais. Então você precisa ter a interação com o YouTube para que ele avise você. Ou da forma mais fácil. Vai lá, se cria a tua conta ali no site do Afocom e tá lá em evento. Só que também você tem que ficar toda vez olhando. Ah, tô com o tempinho livre aqui, vou lá, vou estudar. E aí você vai pegar as aulas que estão rolando. E, cara, tá tendo aula pra caramba, tá? Ó, enquanto eu tô aqui tava tendo aula. De oficina redação da Raquel. Tava tendo a, a aula aí da PM pro Rio de Janeiro, né? Pro CFO. Tava tendo a PC, a Lagos, que tá com o digital aberto. Tava tendo aula também em língua portuguesa com quem aqui? é que, não sei, porque não, tá, não ficou sem o nome aqui. Pra PM de Minas Gerais. Então você tá estudando aí pra PC e tem a galera estudando pra PM também. Tá tendo a aula de língua portuguesa pra galera. Tá tendo aula de língua inglesa, pô, baixo tá arrebentando aí pra caramba. Ah, trazendo bastante coisa relevante aí. Pô, ele tá. Dá uma, quem não segue, ainda né, Segue lá no Instagram segredo dele também. Cara, ele solta cada uma lá. Bacana pra você que quer ter pelo menos um, uma... uma experiência melhor do inglês, né? No seu dia a dia. Faz parte disso aí, tá bom? Primeiro nomeação, depois a posse, né? Precisa entrar no exercício depois da posse para confirmar. que Não entendi. Ah, é o Naruto, né? Não, não, não vem chegar a falar o nome da editora, velho. Eu vou ficar olhando o no nome. De, não olho o no nome da editora, não. É né? da. de qual é, mas tudo bem, faz parte, né? Primeiro, uma após, depois na versão. Primeiro, vamos que vamos, né? Faz parte aí de toda a dedicação de vocês. E agora, no final da aula, bota um monte de gente, né? Que maravilha, a galera começa a aparecer aí e brotar para ver o que é que tá acontecendo, né? Faz parte, o que acontece com tudo isso aí. Então, ó, não falei notificação, já apareceu a notificação aqui do videozinho do YouTube do Evandro também, né? Então, faz parte aí de modo geral. Então, gente. Espero aí ter ajudado vocês com um entendimento, principalmente desse conteúdo que acaba sendo um pouco controverso na, em algumas questões, de dizer qual é a definição de malware. As bancas pecam muito nisso, principalmente o cavalo de Troia, o arm e Vírus, são bastante problemáticos aí nas questões de prova, por conta da bibliografia que as bancas acabam não seguindo uma linha de base coesa, elas acabam pegando muito site de antivírus. Cara, site de antivírus é referência comercial, os caras colocam lá qualquer coisa para vender, não é a definição, não é a nomenclatura correta que se aplica. Então tem muito problema nisso, muita margem Uh, e aí a gente tenta jogar conforme a, a música, aí, de acordo com as, aquilo que as próprias instituições acabam oferecendo para você. Né? Então você olha para a banca e tenta alinhar o que ela pediu para você na sua próprio Gente, um grande abraço a todos, muito obrigado. Quem não segue ainda, segue lá no Instagram também. Valeu, abração!